Baseada que assiste o meu canal, como é que vocês estão? Tão de boa? Tão suavinho? Nós estamos suavinho no, no canal do Inaricode aqui, ó, no menorzinho, e mesmo assim já começamos com 100 pessoas assim na gente, mano, certo? Deixa o like, se inscreve no canal. Quinta-feira o canal lá já tá de volta, né? Alegria pra uns, tristeza pra outros, inveja pra outros, né? Mandinga E é isso aí, mano Pode fazer macumba Que aqui o pai é Como é que é que fala? Corpo fechado Corpo fechado, caralho Aqui é Aê, todas as religiões caralho. Bate aqui no peito do pai Aqui, ó Entendeu? Pega nada, mano Eu já saí de um acidente De um caminhão, filho Você é louco Minha mãe do Maria Lá em cima, ó Só fica assim, ó Vai pra lá, vai pra cá Opa, cuidado aí oh. Oh, vai morrer Vem pra cá, cuidado aí oh, oh. É isso Hoje Eu e o Castão aí, ó Dá boa noite aí, Gastão. Boa noite, pessoal, tamo junto, hein? Hoje vamos rolar um papo legal aqui, vamos falar das atualidades aí, do que tá pegando, o bicho tá pegando aí. Infelizmente, falar de um fato triste que aconteceu ontem com um amigo meu aí, vamos falar também. Beleza? Vamos dar aquela, aquela esplanada geral. <laughs> vamos dar aquela. falar de, de, de aconteceu lá no centro. Vamos falar do que tá acontecendo na, na, aconteceu lá na Insalto, que aconteceu no Ceará. Ó, o GG, ó, o GG, ó, começou. Ó, o GG começou. já começou a, desma, a desmontar é. tudo já. Vamos Não falar, vamos, vamos falar do. De... É. Tá louco pra, pra, pra ser preso de novo da pensão alimentícia. E hoje eu vim com essa camisa aqui, ó, que é da Rocan, do 21, em homenagem ao, ao meu amigo aí, o Sublima. Que infelizmente foi... a vida dele foi ceifada por uns vagabundos aí, entendeu? Tá passando em todo lugar é, isso daí, mano. Então a gente vai comentar sobre isso aí também. Vamos falar. Pode vamos falar e vamos. É bom nós é falar, né, mano? Porra. Meus sentimentos aí, a família do. Do sub, Lima. -Lima. Vamos chamar de Lima mesmo. É. Lima. Certo? Fatalidade, mano. O bagulho é foda. É destino, mano. Não tinha que ser desse jeito, é, porque. infelizmente. Eu penso Três assim, meses meu. pra aposentar, o cara tem o objetivo na terra dele foi isso, mano. Nós que pensar assim. Porque é, é mano? É, mas foi embaçado e. Só que eu vou falar uma coisa, hein? Vou falar uma coisa aqui. A gente não, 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 não faz o enterro do, do, do velório de um, de um amigo sem promover o velório do inimigo, hein? Beleza? Me aguarde. E o pessoal é lá da, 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 da área do, do Silva Rosa, hein? Ô Silva Rosa, da sua área, hein? Da tiradentes, hein? Beleza? Já estamos levantando já. É melhor vocês se entregar. É melhor vocês ir lá pra, na delegacia já com o rabinho no meio das pernas e se entregar. Porque se trombar e quiser trocar, tem, viu? Aguarde, aguarde. Tô nem aí, você, ah, você tá ameaçando. Tô ameaçando porra nenhuma. O ladrão vai do jeito que ele quer. Se ele quiser ir em pé, ele se entrega lá na delegacia. Se ele quiser ir deitado, é só trocar. Troca que vai ter. Beleza? Só isso que eu tenho a dizer. Lima tem minha continência, meu sentimento a todos, Gilmar, Brito, é o Britão? É o Britão, não, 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 não é o Britos não, não é o Britos não, é o Britão da, da, da Zona Sul, hum. é, tá acompanhando a gente aí, aí Britão, um abraço irmão, tamo junto, não, hein? vamos falar do que aconteceu com o Lima, do que ele poderia Bom. ter feito, é, avisos, né, que foram é, da... não, eu, não. eu meio por cima fiquei sabendo de vocês, falava, mano, vem dessa ah, porra, é, mano, é, até é. nós. Tem nós não, que não, não. é a polícia, não, nós é, sabe. É, é, o, o negócio é o seguinte... Muito chamativa, o... mano, a moto. Não, é, mas só que é o seguinte, você... Você tá com a moto daquela ali, você tem seguro, você não anda armado. Se você não tá armado, velho, o cara vai, vai, vai pegar a sua moto, vai te dar uma geral, vai levar a sua moto embora, você não vai reagir. Beleza. Agora, o policial militar, ele tá armado, ele tem que reagir. Ou ele reage, ou ele vai... Se ele, ele reagir, ele vai, ter uma, vai ter, ter uma chance. Porque senão ele vai morrer, você tá entendendo? Então... Aí, aí acontece o quê? Participei de um churrasco há uns dias atrás com ele aí, lá no bar do Valtinho, lá perto da Sapopema do, atrás da segunda companhia, onde ele estava trabalhando. Participamos do churrasco e ele chegou com essa moto lá. E para quem não sabe, ele tinha uma Versys 2022, mil cilindrada Cem mil reais essa moto. É. E, e ela é, ela é, é um é... robozão, mano. É, é muito chamativo. É, a moto é, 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 é pica, mano. É boa demais. Eu mesmo sempre tive vontade de ter uma moto daquela ali, mas, meu, não tem condições de ter, cara. Você não tem paz. Infelizmente, você não tem paz. Você não pode ter nada aqui nesse, nesse país, cara. Você tem alguma coisa boa, o ladrão quer tomar de você. E aí vai tomar seu maior bem. Qual é seu maior bem? É sua vida. Entendeu? Infelizmente, o que aconteceu com ele foi uma fatalidade. E ele era um cara ligeiro, mano. Ligeiríssimo. Muito ligeiro. Tanto é que ele saiu na mão, mas só que tinha quatro, cinco vagabundo tinha três motos. Moto. Não, tinha três motos, era três motos. Três, três motos. Tinha uma vagabunda e, um, e, um, e uns caras lá. E aí ele entrou em luta corporal, só que infelizmente ele tomou dois tiros e foram fatais, infelizmente, cara. E ele, quando ele, eu analisei, depois eu, eu verifiquei a filmagem. Aí é aquilo que eu falo para vocês, né? Eu falo uma coisa aqui que alguns criticam, eu já sei outros que não falar. fala nada. Moto sem placa. Exatamente. O polícia, velho, o polícia não pode ficar moscando em farol, cara. Não pode. Ele parou no farol na Avenida do estado lá, foi com a hora que os caras encostou. Eu comentei com os caras. Se é eu ali, não ia acontecer, velho. Porque eu ia queimar o farol e embora. Você entendeu? Queimar o farol e embora. Porque, mano, a gente. É aquele negócio, o cara o ladrão pegou a gente, abordou, se achar sua arma, vai te matar, cara. Entendeu? Então o polícia tem que andar ligeiro, tem que. E outra, não pode é, cair na, na, naquela de, de ser surpreendido. Porque se ele ou, ganhou no retrovisor, você tem uma chance. Agora, pô, parou ali, o cara colou, meu, fungou no seu cangote, fudeu, cara. Fudeu. Então ele deu um azar muito grande. Eu não sei se foi um momento. Ninguém consegue ficar 24 horas também ligeiro. Não sei se foi um momento que ele se distraiu, pensou em alguma coisa, ele tava com os problemas, o pai dele tava internado o pai dele tá entubado, o pai dele tá zoado, a mãe dele também tá internada, Eita, você entendeu? Então a cabeça do cara, você imagina, o dia das mães, a mãe do cara internada. Cabeça do cara tava a mil, a mil. Então acho que nesse momento aí ele deu um, um vacilo e os vagabundos encostou, entendeu? Mas é, já, já, tem, já, já tem filmagem, já levantaram já um, um pessoal aí e a PM tá trabalhando, a Polícia Civil tá trabalhando e eu já dei o meu recado aqui. Eu já dei o um recado aqui é melhor vocês se entregar é melhor vocês ir lá e se entregar para garantir a, a, a vida de vocês entendeu porque ó se a gente trombar com vocês vocês vão querer trocar vai querer trocar vai morrer beleza porque o cara era meu o cara era era conhecidíssimo lá no 21 no 19 onde ele trabalhou todo mundo conhecia ele todo mundo gostava dele era um cara excepcional cara um cara excepcional entendeu e aconteceu essa fatalidade com ele mas Deus sabe de tudo, né, cara? É que nem você falou, né? Às vezes chegou a hora do cara também, ele já cumpriu Sei o lá. contrato dele aqui, né, mano? Já cumpriu a, a, as metas dele aqui, então chegou a hora embaçada. Ele já teve vários entreveiros, já tentaram. Ele tinha outra antes dessa essa de 2022. Ele tinha outra do mesmo modelo, já tinham tentado roubar ele na Anguera, ele trocou tiro. Chegando na casa dele, tem uma filmagem lá que os caras foram para roubar ele, ele trocou tiro. Deu sorte uma vez, deu sorte duas, dessa vez ele não deu sorte. É, então, é que eu, nem eu sempre eu falei. Para, né? Uma vez. É, é que, nem eu, fa... vez, é que nem eu falei. É que eu falei buscar eu buscar meu, não adianta você. Antigamente eu pensava assim, ó, ah, o ladrão não vai escolher a moto que eu vou andar. Mas, velho, não tem coisa melhor no mundo que você ter paz. Entendeu? Hoje eu tenho uma, uma, uma Vulca, uma Kawasaki VUCA, que é uma Custom. Eu viajo com ela, a moto não é visada. Mesmo assim, eu ando ligeiro, lógico. Ando ligeiro, mas a moto não é avisada. Mas, pô, essas motos Big Trail, essas Triumph, BMW, é Verso, velho, é. O ladrão, ele. Porque é uma moto cara, é uma moto que nem você falou custa quase 100 mil reais uma moto, entendeu? Aí você imagina as peças. Da, aí o, o comércio ilegal lá, que, que é alimentado por, por esses vagabundos, os caras chegam a uma moto dessa aí. Aí a é culpa também de quem tem uma moto dessa aí vai comprar peça lá no mercado paralelo. Amanhã sua moto vai estar tá lá, entendeu? Você compra uma peça roubada hoje, amanhã sua moto vai estar tá lá. Então velho, é tudo é, é tudo uma, uma coisa uma bola de neve, tudo uma coisa vai levando a outra. Infelizmente, cara. Mas ó, eu fiquei chateado pra caramba. Fui ontem à noite lá no, no velório dele lá. Tinha muita gente lá na igreja. O corpo dele demorou para chegar, mas tinha muita gente lá na igreja, todo mundo sabe muito triste o que aconteceu e infelizmente perdemos mais um herói, infelizmente. É, a vida é assim, né? É foda, mano. E não tinha como ele parar de lado, Cassão? Não, pô, é. é... Tipo assim, ó, tipo, Onde ele pô, de ele parar reto? É, ele cara, fazer que nem a rocamelo? É, passar mano, por aqui, parar em cima mais da face? Mas foi o que eu falei. Às vezes, o, o Danilo, o cara tava com a cabeça milhão, cara. Mãe, pai internado, a mãe internada, você entendeu? Dia das mães, pô. O cara pensando, pô, às vezes ele parou ali e deu aquele, aquele, sabe... Não, mas também nem a irmão. tinha três motos, ele ia fazer o quê? Não, mas se ele acelera já era, as motos eram tudo pequenas. Se ele acelera, meu, já era, ele ganhava um tempo. Ganhava um ali umas frações de segundo pra ele poder sacar o dele e sentar o pau, velho. Sentar o pau, já aconteceu comigo. Do, quando eu tinha XJ, o cara colou, o cara, quando eu ganhei pelo retrovisor, acelerei, parei lá na frente e lápis, né? e os cara vazou, na, uma vez, na segunda vez os caras me balearam, eu matei um, baleei outro, graças a Deus no, no, os tiros foi nas pernas, na, na viseira do meu capacete, aí eu vendi, porque eu falei, mano... Ah, não é questão de mijar, não. para falar, ah, você mijou, não é questão de mijar, velho. É que é o seguinte, velho, o, o vagabundo, ele vem na Na, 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 na trairagem, velho. Aí vem quatro, três, quatro motos. Aí, legal. Eu mato um, atiro, ba, acerto o outro e morro. Que Pai, vantagem que é, eu tive? Mal, vantagem pra nenhuma, cara. É, vantagem nenhuma. Então, meu, é melhor você não, não, não evitar, né, meu? Evita. Compra uma moto mais tranquila, os né? Os caras roubou a moto de um. Vai ser o nosso aí na, em 2016. Ele tinha. XJ. XJ, XJ ou. XJ6. Era a XJ? Em frente à cara do Místico lá? Era. É. Na moto do Uber? Era a XJ ou a Phaser? A XJ. 600. Então, era uma dessas 600. Ou a Fazer, 600 lá ou a XJ. Ele veio, mano. E, e chegando ali na. Sabe a Alicanduva? Não tem ali o. Ali não tem É um posto ali, mano Onde fica a, a, aquele bagulho Victoriano ali Sim, Ele veio da Canduva Lá do viaduto Pegou ali Canduva né Quem vem de Guarulhos Desceu o viaduto Canduva Farol Outro farol Atravessou E virou a direitinha Aqui no posto Quando ele virou Sete motos Aí Grande R1 E os caras tudo de macacão Macacão de corrida Parou Dá sete Dá Todo mundo sacou a arma assim e falou, vai. Então imagina. Você vai fazer o quê? E aí? Aí você tá. Você olha e fala, nossa, o grupo dos caras muito loucos, Os motoqueiros aí. Aconteceu <laughs> isso daí com um amigo meu, pô. Amigo meu, ele é polícia. Ele tava com uma. uma. Acho que era uma bandite, acho que era a moto dele. Aí tava indo pra praia com a mulher dele na Jaco Pêssego. Aí ele falou que olhou pelo retrovisor, assim, ó, e viu aquele monte de farol. Fô, os caras tá indo pra praia, né, mano? Né? Aí deu aquela vacilada, quando ele olhou de lado. Os cara tava assim ó, juntou aquele monte assim ó. Ele falou que tinha umas 15 motos, um monte um de fudido. Aí o cara no meio falou assim, aí mano, para na moral, tem um, tem mais cara armado aqui. Ele não tava armado, ele parou, levaram jaqueta, capacete, celular, a moto, levaram tudo, mas ficou vivo. Se tivesse armado, podia ser que, que acertasse um, dois. Acho que nem... É, mas acho que os caras acho que nem ia matar ele. Ah mano. Esses cara aí não... Os caras só querem pegar e vazar, Não, mas caralho, então, imagina um assalto assim, mano. É, mano, é embaçado. Então, quer dizer, hoje em dia o polícia, o polícia, infelizmente, ele tem que saber onde ele frequenta, saber um, com quem ele anda, saber a, o carro que ele tem, a moto que ele tem, e andar ligeiro, velho. Vai sair de casa, é operação de guerra. Vai chegar em casa, é operação de guerra. Entendeu? Não vacila. E ó, pessoal, sai dia do dia das mães, tá aí, ó. Os vagabundos tá tudo aí na rua aí, ó. Não voltou, não. E nem vai. Mais a metade não vai voltar. Então vamos ficar ligeiro, caralho. Não vamos dar só chance pro azar. Anda ligeiro, anda esperto. Eu tô aí, ó. ando de... A maioria das vezes eu ando de colete. Você entendeu? Porque Deus ajuda a gente, mas a gente tem que ajudar Deus também. E não vacilar, velho. Não vacila. Porque se você vacilar... Mas, meu, o cachimbo cai Um vacilo que você der. É o que eu disse, ninguém anda esperto 24 horas por dia. Ninguém. Mas, meu, e faça o possível para dar o máximo possível ligeiro, ligado. Beleza, pessoal? O que foi, Já? Então hoje eu tô dedicando ah, aqui, tô dedicando aqui o programa aqui ao Sublima, ao meu amigo, que Deus dê um bom lugar a ele, um bom descanso e. Conforte a família dele aí, beleza? Tamo junto, irmão. Rapaziada, o GG vai apresentar com nós também o podcast. É. Ele vai ler ele vai <laughs> umas perguntas ali. Agora tem microfone pro GG. Abre aí, GG. O microfone aí. Dá uma boa noite pra geral. Deixa eu ver como é que vai estar tá saindo o noite, Vai falar. Tá com meu amigo. Sai bem, sai bem. Cara, ele um bom tá atrasado seu bagulho aí. GG, GG, o pessoal daqui a pouco vai perguntar aqui se você já pode atacar pensão alimentícia em dia. Já acertei, <laughs> né? tudo certo. Cuidado, caralho, cuidado. cuidado. Olha lá, olha lá. Ó. Oh. Ó. Oh. Ah. Oh. Sai monstro, hein? É isso aí, aproveitando aí, manda as perguntas aí, ó. Que o GG vai ler diretamente ali, ó. Do Cazulo, mano. Cazulo da cadeia. Que, tá ligado que nós estamos numa delegacia, né, mano? É. E o GG tá preso. E, e ele vai ler se... os bagulhos. Né? Crime do leite? Eu vou botar um cercado, viado. Vai ver, eu vou dar uma cadeia aí em volta de você. Manda superchat aí, rapaziada. Vai liberar. Aqui. Manda superchat aí, ó. <laughs> é, pro o GG lê, mano. Pra pagar a pensão Superchat não, Live pics, mano. Certo? Tô precisando de dinheiro para pagar o documento do carro do meu pai que foi preso, hein, mano? Uh, <laughs> Porra é mesmo, cara. Ó, o Danilo ligou para mim, cara. Castrão, beleza? Ô, mano, Ô, prende, prende o prenderam, o carro do meu pai na Aricanduva mano. Pega aqui, bem, prenderam o carro do meu pai na Aricanduva Eu só fiz essa pergunta para ele. Quem é os cara que prendeu ele? Falou assim, é o trânsito? Falei, boa, falar pro seu pai, boa sorte para ele e pra ele tirar o carro lá no pátio, desliguei. <laughs> Mano, sem chance, sem chance. Tem nem conversa, tem nem conversa. Pra você tem ideia? A gente não tem conversa. Só para você ter ideia. Então. Mas isso é da hora. Lógico que não. Isso é da hora. Lógico que não. Lógico Porque, que não. Mano, o velho lá, mano, o velho usa o carro só para ir para Febem, para trabalhar. Tirou o carro do velho, mano. Que não, tá e com. Eu, com, eu, com e o cara é funcionário público, né, meu? Porra, tipo, o cara chegou e falou, irmão, eu trabalho na Febem eu vou, eu volto você todo dia. Anda. Os caras andam. Foda-se, irmão. Vamos pegar teu carro. Você tem que bater se, meta. Se aparecer a mãe do cara lá, ele fala assim: eu não vou prender mãe o carro da senhora. Eu chamo o parceiro dele, prende o carro aqui da minha mãe aqui. Não! <laughs> Na hora, velho! <véio. risos> Pode ter certeza, velho. Pode ter oh, certeza. Mano, isso, daí, isso, daí tá errado, mano. Ô, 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 ô polícia do trânsito, vocês têm que ter um. Vocês têm que ter um pouquinho de coletividade, né, mano? O bagulho não é assim, mano. Papum. Tá ligado? Não precisa ser assim, mano. Não tá precisa, todo mundo. Ô, oh, meu, às vezes, ó, oh, quantas vezes eu fiz bloqueio lá, e eu, um dia chegou o tiozinho lá, eu já até, eu acho que eu já, já contei aqui. tiozinho entregando pizza, cara. Eu acho que o cara tinha uns 60 anos, com a motinha entregando pizza, cara. Aí os caras, não, vamos prender, vamos prender a moto, porque tá fazendo documento. Falou, oh, mano, não prende a moto do cara, não. Eu lá no bloqueio lá. gente Pô, vai prender a moto do tiozinho. Deixa ele embora, tá trabalhando, mano. Aí eu falei pro tiozinho, tiozinho, regulariza. Não, eu vou regularizar, porque, eu, meu, eu preciso regularizar pra andar em paz. Você vê que o tiozinho era gente boa. Aí liberei, falei, não, falei pro chefe, vou liberar aqui. Até falei, ó, A pizzaria do amigo meu lá, menti. Falei pra ir liberar o tiozinho. Aí liberou o tiozinho, aí o que, que, que o tiozinho faz? Volta no bloqueio com uma pizza. Não, fala pra mim. <laughs> Ô sargento, só foi gente boa demais, eu trouxe uma pizza pro senhor. Foi tiozinho, você quer me fuder, caralho? Sume com essa pizza daqui, Cara, pô! Pra achar que eu mandei é, que não, liberar, eu liberei você pizza, por causa de uma pizza, pô! Eu falei, sume com essa pizza daqui. Aí, pô, mas eu já peguei lá pro senhor, ó. Aí eu peguei. Pera um pouquinho, aí, liguei lá pro serviço de dia, não tava os Mano, ó. O tiozinho vai levar uma pizza pra vocês aí. Era pra mim aqui, mas ele pediu pra levar pra vocês. Aí eu falei: leva lá no CV de dia lá, entregou pros policiais lá. Mas é assim mesmo. Eu penso assim: você tem que ter um jogo de cintura, entendeu? Porra, não é todo mundo que você tem. A unanimidade é burra. A verdade é essa: a unanimidade é por Ah, nós vamos fazer é ferro e fogo. Não precisa ser assim, caralho. Não precisa ser assim. É cada caso um caso. Você vai analisar o caso. Parou lá. O cara pique ladrão, caralho, lá com o carro lá, tudo. Zoado, cinco anos de documento atrasado. Aí, velho, milagre não vale, né? Agora o cara é trabalhador, irmão, tá ali trabalhando. Ô, oh, vejo os caras lá para Um, um dia eu... eu nunca tinha visto aquilo, os caras com um caminhão cegonha. Cegonha, cara, colocando os carros aprendidos. pai falou. falou, mano, tinha, tinha 50 carros parados. Então, pô. Mas sabe o que é isso daí? Comandante, Arrecadação. comandante chega lá e falação. Quero 100 carro hoje pra casa do caralho. Por que que os caras... Ó, o detalhe. Por que que o pessoal não sabe? Por que que, por que, que pre... os caras prendem muita moto? Por quê? Não tô falando mal aqui da polícia, não, mano. Eu tô falando mal é, é do sistema, entendeu? É do sistema. Por que que os caras gostam de prender moto? Os caras colocam 10, 15 motos num, num, num guincho. E cada moto paga um guincho. Você tá entendendo? Você entendeu? É um guincho só. Vai 15 motos num guincho e, e o Estado recebe 15 guincho. Você entendeu? Então, velho... Ô, oh, mano, pelo amor de Deus, cara. Oh, isso é brincadeira. Isso é o coitado do, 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 do paisano, do, do cidadão, tudo ferrado, cheio de imposto pra pagar, fudido, aí vai prender o carrinho do. É o que eu tô falando. Cada caso é um caso. O cara folgou, o cara levou uma, o cara é ladrão, o cara é, é pilantra, velho. Prende o carro do cara. Agora o cara é trabalhador, mano. Oh, é brincadeira, mano. É isso, na garagem tá mandando. Ele fica mandando esse monte de, de, de troféu ah, aí, mano. É, mas é que nós somos os melhores, né, mano? Parada, nós somos... Eliseu, um abraço, irmão. Tamo junto. Ai, Eliseu é, Eliseu, é, é nóis, cara. Tamo junto. Manda um Live Pix aí de milão pra gente <laughs> pagar o documento pa... do meu pai. <laughs> o carro do, do pai do, do... Danilo tá preso. É. Porra, mano. Nove mil merda. reais pra tirar. Puta que pariu, mano. Caralho, mano? Que aí, merda. Mano. Vamos lá, família. Tô aceitando aí doações, certo? Ajuda. Mês de mês. O pai tá duro. Caralho, hein, mano? Paguei mais, mas as dívidas tá em dia. Paguei tudo. Nem tudo, né? Porque falta 9 mil do carro. Não, é. Tinha pago tudo. Aí pintou essa dívida agora. Mano, vamos falar de outra coisa. Ó, ó, ó. Ó, ó o cara falar: Claudio, o trânsito prendeu a moto do meu filho por causa do retrovisor. Mesmo ele falando que era filho de polícia, o polícia falou: e daí? Ódio desse trânsito. É, mano. Eu, um dia eu falei pro polícia: falei, ninguém gosta de vocês. Ninguém. Mas parece que eles sentem prazer de ser odiados. Entendeu? Os caras sentem prazer de ser odiados. Então, eu, meu, é, nem vou falar nada. Pra não cair em desgraça. Vamos falar de outra coisa aqui, ó. O, outro. Estamos esperando você no Instituto da Dor. Eu vou lá, família. Ô, oh, é mesmo, mano? Vou marcar lá. Eu vou marcar semana que vem pra ir lá, hein? Fazer aquela massagem que eu tô meio tenso. Eu preciso mano. ir no Instituto no nariz, mano. Eu não tô conseguindo respirar, mano. Sema, caralho. Vai lá no Sema. Essa porra, mano. Meu nariz vive entupido, mano. Vai lá que os caras já metem um desentupidor aí, um router. Já era. O bagulho é carne esponjosa. Mano, vocês são os melhores. Valeu, Leandro Moraes. Tamo junto. É nóis. Ó, oh, vou falar de outra coisa aqui, mano. Manda um salve aí pro Guilherme Gimenes, oh, o Lula lá. Guilherme Gimenes, tamo Não, junto. Ele tá é também. da Romucão ou da Romu? O Gimenes? Gimenes da Romucão. Romucão. Ó. Vou falar de outra coisa aqui, pessoal. Hoje eu Não, tô... caralho. Jimenez, ô, oh, porra. Gimenez. Não é da. Ah, não. Jimenez não. Jimenez é da Romu. É da, da Romu. Tá é da Romu. Tá eu confundi. Abraço aí, Jimenez. É nós, irmão. Eu confundi com outro. Como é que chama o outro lá? Ah, que... aí você me é, quebra, é, então, né, aí Você não falou que eu sou o fui do ano você não lembra de caralho. nada. Qual que é o nome do último convidado que veio aqui? Último. Puta que pariu, mano. Último. Olha, mano. Peraí que eu vou lembrar. Peraí que eu vou lembrar. Dicas, eu aceito dicas aqui. <laughs> mentira, Cassão. Peraí, peraí. Daí né? Alzheimer, hein, mano? Não, não é Alzheimer, não, cara. É muita preocupação, cara. Pera aí. É Alzheimer. Eu vejo essa preocupação à tarde tomando café na dona, <laughs> casa da Dona Cida. <laughs> na casa da dona Yolanda, da minha mãe. Um beijo, mãe! Tomar um cafezinho aí, pá, de boa. Preocupação. Preocupado. Caralho, Ele tá. Ó, a cara de... dele de preocupado. É, deixa eu ver quem. É aí, Alzheimer, nem... caralho. Não lembro essa porra, não. É Alzheimer. Não, mentira. Você vai lembrar. Eu vou lembrar. Eu não consigo respirar, mano. Eu vou lembrar, vou lembrar. Ah, ah, assim, agora lembrei. De Deus, agora eu lembrei o Note, caralho. Ah, caralho, pô, é mesmo. Porra. O, o não, cara, é cara foi... mandou aqui, mira! <laughs> agora eu lembrei. Tá, quem foi o Peluxo? Oh, oh, ca... Quem veio o antes do, do Note? Assim, vai no Iva. Antes do Note. Antes do Note? Pô, isso também tá forçando, né, mano? Não, mano. Antes do Note? É. Mas aí ficou uns dias sem gravar. Demora, né, cara? Olha ele olhando lá, o que que foi? mandar pra ele, cara. Vai ajudar o Castro, ajudar o Olha os caras, o Castro é zoeira, não é zoeira, não. Esqueço mesmo, o Valverde. É. <laughs> Tô cabeça tá foda, mano. Ó, oh, deixa eu falar de outra coisa aí, ó. Ó, oh, fala do, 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 do cara que matou os colegas dentro do batalha. Então, é. A gente vai comentar sobre isso daí, cara. É. O sargento lá. Eu nem peguei o nome dele, cara. Mas o, o capitão foi o capitão Josias Justi. E o Sargento Roberto da Silva. Um, ó, minhas condolências né? aí, família dos não dois não É o Just que você conheceu. Não, não, não é não. O Just que, que a gente que trabalhou comigo lá é o Milton Just. Eu não sei se é parente dele, não. Porque... Brits, Brits foi o Brits Hã? Brits. O Brits? O Antes do Norte. Caralho, sério mesmo? Não, acho que não foi, não, hein? Foi? carai, muito tempo, Ô, falando nisso, tem que marcar com o Britão de novo, hein, mano. Ô Brits, um abraço, irmão. Vou marcar. Vamos fazer aquela fase 2 aí. Ó. Ah, e dia 6. Diretamente de Curitiba. Eu, eu, eu trombei ele lá em Curitiba lá e já veio aqui, mas já gostado dele para caralho, mano. Quem que é? Dia 6, mano, Sancho Louco, mano. Vai vir aqui? <laughs> Já prepara a mesa que o bicho é doido, mano. É doidão? Doidão. Ai, então, ah, então doido, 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 doido. Tá, tá, Joga pedra na lua. Catap, tinha é. catap dentro da viatura. Aê, cara, aí sim, porra. Panca. Aí é dos meus, caralho. Joga doido? pedra na lua, emposta a mãe no tanque, isso aí mano. Não, o cara é cara de louco, olha aí. Olha o nome, Sancho Louco. Puta que pariu, mano, aí é da hora, mano. <laughs> Dia 6, <seis, risos> diretamente de Curitiba, hein, mano. Ah, ah, você bague. vai fazer lá em Curitiba? Aqui, caralho. Ah, bom, pensei que você ia lá. Eu tava, eu ia, eu tava lá mas -mas. esse final de semana, mano. Queria mandar um abraço, mano. Muita gente conhece nós em Curitiba. Eu fiquei besta, mano. Puta que pariu. Todo lugar que eu ia. Oh, Snyder? Ô, oh, mano. Caralho, mano. Vocês tu lá. Trombava nego que assistia desde 2012. Aí falava do mítico, falava do caralho. Nego que da polícia, segurança. Primeiro que eu cheguei, fui direto pro shopping. A só esqueceu meu tênis. Ah, puta. Aí eu um assim, frio assim. do caralho. Eu vou ficar de chinelo e no esses bagulho aí. moda da hora, mó chique. Fui pro shopping. Direto. Cheguei no shopping. Desci no shopping. Segurança desse tamanho assim, ó. Ah, oh, não. Ô, Pia. Ô, Pia. Ô, Pia. Ô, Pia. Voltei por aqui, Pia. Falei, eita porra. Porque é foda, né, mano? Você vai pra outro lugar assim e fala, caralho, longe pra porra. Não, eu também. Vai, eu... mano. Queria agradecer tá a todo mundo aí que trombou nós. Não consegui marcar um rolezinho, tinha uma, uma caralhada de gente falando mais com conta de inscrito. Eu não ia marcar em conta de inscrito, caralho. Mas nós trombou, mano. Foda, nas baladas que eu fui, nos barzinhos, na cidade. Queria agradecer aí, mano. Povo de Curitiba é muito foda, mano. Ah, e a polícia também de lá. Trombei lá com o Sancha, trombamos uma viatura lá também, ficamos trocando ideia com os caras. Monstro, trombei a Rony. É. Nossa. Ixi, mano. Cusão. Bagulho é louco, mano. A barca dos caras, não sei se eles alongaram. Eu não sei é. que porra que é. Acabei mais ladrão. Mas passa. Ou acabei mais corpo. Oh, o bagulho passa na rua, mano. Aquele bagulho. Os... Oh, o cara não fica com o braço pra fora, ele fica com o corpo. O cara fica assim, ó. A porta aqui assim, ó. E ele fica assim, ó. Aê, caralho. Caçando. Caçando, Aê, velho. Passa por mim, é assim, ó. Aqui em São Paulo, sabe como é que os caras. Aqui em São Paulo, sabe como é que os policiais estão andando agora? Vidro fechado e ar-condicionado ligado. Tomar no cu, mano. Ó, pra mim a viatura da PM não tinha que nem ter vidro, mano. Era só a porta sem vidro. Que porta? <laughs> é, não ter vidro, mano. Agora os caras. Ah, eu tô lá, no, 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 lá no, meu, no meu trampinho, lá na moca. Passou uma viatura pra variar do trânsito, né? Do trânsito. Uma puta da uma viatura que elas o blazer, mano. Fudida. Pra quê? A, a policial feminina no celular e o vidro... Quem mandou ta... falar foi o GG. É, mano. o GG. O vidro tava passando um tanto assim do teto, ó. Não, o vai, vidro. Pegagem, Passou assim, ó. E ar-condicionado ligado. Porra, oh, mano, pelo amor de Deus. No meu tempo, é, a gente só fechava o vidro se tivesse um temporal. Mas temporal fudido mesmo. Se não, porra de fechar vidro de viatura, mano. Pelo amor de Deus, cara. Pode tá frio, pode tá calor, pode estar tá o caralho que for. O vidro da viatura tem que ficar aberto. Ah, mano, oh, e os caras. Ah, não, ligar com. Tinha que tirar a porra de ar-condicionado de viatura. Ar condicionado de viatura, pra quê, mano? Ah, dá licença, mano. Ó, oh, vou falar pra você, mano. Oh, eu, eu passo umas raivas aí de vez em quando vendo umas viaturas aí que eu. É, é, é do caralho, viu, meu. Vou aproveitar que o Dani foi no banheiro cagar, vou mandar uns beijos aí. Uns abraços. <laughs> Ó, oh, o Bruno Lourenço, lá de Registro São Paulo. Um abraço, meu irmão. Simone de Votorantim. Um beijo, minha querida. O Rian. Wesley Davi. Um abraço pra vocês. O Túlio Reis. Um abração, irmão. O Endel e, o, e a Jo. Um abraço. O, o Luan Matheus, de Foz do Iguaçu. Pessoal de Foz do Iguaçu, mano. Ó, gosto daí pra caramba. Já fui aí, mas as cataratas daí são lindas, meu. Lugar bonito, lugar arrumado, lugar limpinho, cara. Porra, dá hora aí, viu, meu? O Jeremias, de Florianópolis. O empresário da WG. Pegou esse de um Uber com um amigo meu aí, ó. Com o Joel falou que era, o Joel falou para ele que era meu amigo, ele falou, mano, sou fã do sargento. Cara, um abraço para você, quando vier para São Paulo de novo, você falou que vai vir em agosto, né? Vamos marcar pra gente tomar uma, beleza? Alcalisto da Barbearia no detalhe de Aracruz Espírito Santo. Um abraço para vocês aí, beleza? Ô pessoal, agora eu vou falar do negócio aqui. Ah, o pessoal pediu pra falar do, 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 tava falando do capitão lá, o capitão Josias Chuste e o sargento Roberto da Silva. Minha, minha meus pêsames aí minhas condolências à família deles aí infelizmente foi a vida deles foi ceifada por um por um sargento da PM que estava cabeça zoada ninguém sabe a gente não pode criticar o cara também porque o ser, a cabeça do ser humano é igual bunda de criança a gente não sabe o que vai sair dali de dentro entendeu mas é a PM está doente cara a PM está Doente. E não é a PM de São Paulo, não, é a PM do Brasil inteiro, cara. Do Brasil inteiro, a PM tá doente, cara. A gente tá. Esses fatos que estão acontecendo aí é, é, um, é um grito de socorro, cara. Nunca, no meu tempo, isso não acontecia. No meu tempo, isso não, não acontecia, cara. Não tinha isso. Era difícil você falar, ó, oh, a polícia se matou, cara. O que que tá acontecendo, mano? Por se matando, por isso matando o parceiro. Esse daí do, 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 do capitão aí tem uma, uma, uma gravação numa policial feminina que tava lá. Ele chegou, entrou, falou pro pessoal da administração, ó, vocês ficam tranquilo, pode sair fora que vocês não tem nada. Foi lá e matou o capitão e o, e o, e o sargento, que era sargente da companhia. Sargente, pra quem não sabe, é, é o que cuida abaixo do comandante, é o que, que toma conta da companhia, entendeu? Então, cara, foi lá em salto. Terceira CIA dos 50i, lá em Salto, São Paulo. Então, meu, deu um. O sargento entrou em parafuso lá. Até agora ninguém sabe os motivos que levou ele a fazer isso daí. Uns falam que foi por causa de escala, outros falam que foi por causa que ele estava. Velho, cara, é assim, funciona assim. A escala de serviço, meu, é, é. Você tem um horário que você tem que trabalhar, que você é obrigado a trabalhar aquele horário. Se você está trabalhando para mais, cara. Vai pro. Sei lá, vai reclamar com alguém. Parece que ele foi falar com o coronel do batalhão, o coronel cagou para ele também. Entendeu? E ele tava com os problemas lá, parece que tinha um filho problemático, e, e a policial feminina, que é, que é a esposa dele, tinha que revezar para tomar conta do menino. Isso daí que eu tô falando agora aqui é só o que eu ouvi dizer. Não, não, não tenho certeza se foi isso mesmo que aconteceu. Mas, cara, uma coisa eu tenho certeza, a PM tá doente, cara. A PM tá precisando de apoio, a PM tá precisando de. de, de meu, é, é muita coisa em cima do polícia, cara. É a população que não apoia a polícia, é o polícia, é o comando que não apoia o polícia, é o governo que tá começando aí um governo novo, aos trancos e barrancos aí tá, tá vendo que se dá um apoio pro polícia. Mas tudo isso daí, cara, é para mostrar que o polícia, a polícia tá doente, o polícia tá precisando de apoio. O cidadão apoia o polícia, pô. Vê um polícia na rua, porra, vai lá, cumprimenta ele, agradece ele, massageia o ego do polícia, caralho. O polícia tá ali para defender você. Que não, ele não te conhece, mas ele vai. Se, se ele precisar, ele vai dar a vida dele por você, caralho. Entendeu? Porra, mano, aí fica a gente aí, ah, criticando, falando mal, xingando polícia. Porra, mano. Para um pouco, pensa, pô. é a última barreira entre o bem e o mal. É o polícia, meu. Caramba, meu, dá um, um. Sabe, ajuda o polícia, mano. A, a família do polícia, a mulher do polícia, ajuda o cara. O cara tá trabalhando. O cara tá, tá lá, trabalhou o dia inteiro e chegou em casa. Dá uma paz pro cara. Senão não fica enchendo o cara de problema, passando um problema pro cara, que de repente você pode resolver. Entendeu? É, meu. Porra, é foda, caralho. Isso daí é extensivo a todo mundo, essa porra aí, mano. Tomar no cu, mano. Hum. Não justifica o cara matar. Não, não cara. justifica. Nada justifica isso aí. Nada. Verdade. Nada justifica. Porque, meu, mesmo que, mesmo ficou, que. O cara o... pode ter falado pra ele, irmão, você vai trabalhar em outra cidade. Foda-se, mano. Se o cara não tá feliz, agora vai descontar tudo. Ah, beleza. Agora o cara surtou, matou todo, todo mundo, mundo aí tadinho dele. Tava não, com depressão. Não. Tadinho, não. bom, tá com depressão, mas se cuidar. Não tô passando a mão na cabeça do cara, não. não. O que ele fez foi extremamente errado, velho. Extremamente errado cara tirou a vida, Eu, de, tirou de, uma de, vida... de dois policiais, caralho. Fudeu três famílias. Porque é? fudeu a família do capitão, a do sargento que ele matou e a dele. que agora vai vai pro Romão Gomes, vai pra rua. Você entendeu? Ferrou todo mundo. Não justifica, cara. Isso daí extensivo também a, a, ao, ao, perso... ah, ao policial meu, civil você lá. Você tá aqui. pensando em fazer uma porra dessa? Você tá com problema da cabeça? Mano, vou ser real aqui agora também, mano. Tá com... Ah, eu tô doido, Ah, eu tô triste, Ah, eu quero me matar, vou matar os outros, mano. Vai pra porra de um médico, caralho. Qual que é a dificuldade de você ir na, na porra do um médico? Ah, eu sou polícia. Ninguém pode saber. Ah, eu sou muito foda, eu, minha família vai. Minha família vai achar o quê, mano? Caralho, vai surtar, tirar a vida dos outros aí na rua. Você é doido, caralho. Vai pra porra. De... É, é psicológico, mano. Já foi, já foi mostrado, mano, que a pessoa que tem depressão ativa um bagulho no cérebro, mano. Você precisa tomar remédio, cara. Você precisa terapia. O bagulho passa. E volta a vida o que era antes. Sabe? A PM tá... De... Nossa, meu Deus. A PM tá me deixando doente. O que eu vou fazer? Vou acabar com a minha vida. Caralho! Você tem um milhão de coisas pra você fazer. O tanto de cara que sai da polícia, mano. E vai traçar outros caminhos, mano. O cara se dá bem na vida. Fica rico, caralho. Você acha que a polícia é o quê? Meu Deus. Não vou mais ser policial. Acabou minha vida. Caralho. Que porra é essa o que esses caras acham aqui? A polícia, meu Deus! Mano, a polícia não é nada, mano! Nada. A polícia é só um trabalho, mano. Que você vai lá, passou o estresse, não tá dando mais? Vai embora, caralho! Que porra? Ai, eu era policial, eu era mesmo! Era, acabou, vira nova, vai fazer um curso, vai estar vai de uma porra, vai abrir um negócio, vai vender uma pizzaria, vai vender churrasco, vai fazer curso. Vai arrumar trampo, caralho. Aí não posso, depois você fazer nada. Caralho, como não sabe fazer nada, irmão? É, se você... Oh, meu, se você você é policial, PM... já sabe fazer muita é, coisa, cara, mano. É, cara, se você é policial militar e você... Meu, tá vendo que não é pra você, cara? Que você tá pirando, você tá... Véio, vai embora, vai pegar latinha na rua. Pega reciclável na rua aí que você vai viver, cara. Tem um monte de gente aí que vive, alimenta a família dele pegando recicláveis. Entendeu? Tem muita gente que gosta da polícia, velho. A população de bem gosta de polícia. É que nem um, um comentário aqui pra mim, ah, a, poli a, a, a população de bem gosta de, gosta de polícia, sabe? Mas, pô, tem que dar um. apoiar, cara. Se gostar, é a mesma coisa, seu filho. Seu filho gosta de você, mas não fala para você. Eu vou responder entendeu? você, o cam Morello Vamos lá. Carelo falou assim: a pessoa depressiva. Não tem apoio dos policiais. O próprio HPM indefere o atestado de Mike. Não julgue quem é depressivo. Julgo. Vou julgar, sim. Vou julgar. Você é depressivo? Tá querendo se matar? Procura ajuda. Procura ajuda. Não teve ajuda. Sai fora, caralho. Porra. Você tá vendo lá? Você tá. Você vê um rio. Você tá lá no bagulho. Você vê um rio na sua frente. Aí o cara vai lá e fala assim, fião. Sabe nadar? Não sei nadar. Então não pula aí que essa porra tem 5 metros de fundo, você vai se afogar. Aí o cara todo dia vai lá e fala, caralho, mó vontade de pular aí dentro. Caralho, mó vontade de pular aí dentro. Chega um dia ele pula e morre. E aí? Não era mais fácil ele ter evitado de ir todo dia lá e, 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 e ir pra outro lugar pra não ter mais vontade de querer pular no rio? A gente não tá julgando aqui quem tem depressão, entendeu? A gente tá dizendo assim, o cara que tá sentindo. Porque ele vai sentir que ele tá depressivo. Se ele sentir, o cara vai procurar ajuda, mano. Troca ideia com o camarada. Não é possível que você não tenha um amigo, cara, que você possa trocar ideia. Aproveitando aqui esse negócio de amigo, eu vou, vou dar um recado também pros sargentos aí. Sargentos da PM, entendeu? Ô, sargento! Você que tá trabalhando, você que é sargento novinho aí, foi lá fazer o Cefap lá, o caralho, pra ter... Ah não, agora eu sou sargento, agora eu... Ó, pra ter status. Velho, você tem uma responsabilidade, velho. Você tá aí sargento, você tem que cuidar do seu polícia, você tem que cuidar do seu pelotão, rapaz. Não é só você ser sargento pra cabe soldado prestar continência para você, não, e chamar você de senhor. Deu? Bata no peito e fala, eu sou sargento. Deu? E vai brigar pelo seu polícia... Se o, comando, o comandante de companhia, ele não conhece todo mundo. O comandante de companhia não conhece todos os policiais a, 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 ali pessoalmente. Você conhece os policiais do seu pelotão. Então, se o seu comandante está precisando de um cara para colocar lá, para puxar serviço à noite, você tem que saber quem que você vai mandar e não vai prejudicar a vida do polícia. Você tá entendendo? Agora tem muito cara que é sargento. Ah, não, eu sou sargento. Ah, o polícia leva um problema para ele lá. Ah, esse problema não é, não é problema meu. É problema seu sim. Se você é sargento, você foi lá e prestou um Cefap para ser sargento, você agora tem que ter suas responsabilidades, meu. Certo? Você não tem que ser cabide de divisa, não. Você tem que ser sargento, velho. Se você tiver que brigar com, com, com o tenente, você vai brigar, brigar, que eu digo, entre aspas, né? Você ir lá e brigar pelo seu polícia, velho. Muitas vezes o polícia tá com problema, tá no seu pelotão. Você nota que o polícia tá com problema, chega para trocar ideia com ele. Ô, polícia, você não tá precisando de umas férias, não? Você não quer umas férias? Você não quer uns dias pra você descansar? Você tá aloprado? Você tá com problema? Às vezes o polícia tá com uma mulher doente, um filho doente, certo? E você não, você cague e anda pro polícia, porra. Sargento não é isso aí, não, velho. Sargento tem que brigar lá pelo polícia. Quem tra... Eu tô falando aqui, mas quem trabalhou comigo sabe que eu era assim, entendeu? Eu brigava pro polícia. Eu ia lá, o polícia trazia um problema pra mim. Chefe, eu tô fazendo um bico, me à noite. Eu ia lá e trocava. Colocava outro polícia e chegava no polícia e falou, vai te atrapalhar se você trabalha puxar essa noite aí? Não. Caralho, meu. Agora hoje em dia o cara quer sargento só pra ter status. Só pra ter viatura boa, o cara pra dirigir pra ele e a responsabilidade que é bom. Porra nenhuma, caralho! Porra, mano! Pelo amor de Deus, né, meu? O sargento é o elo da tropa. Você escutou isso daí no Cefap, não escutou? O elo da tropa quer dizer que você tem que brigar pelo seu polícia. Calma, calma, Caralho, tá, vai faltar. Oh, eu fico fudido com isso. Um monte de polícia reclamando de sargento aí. Ah, meu sargento, meu pelotão não tá nem aí. Que a cague anda. Deixa os oficiais ficar mandando do seu pelotão. Seu pelotão é você, rapaz. Comando. Você é comando de grupo patrulha. Beleza? Então você é comando também. Toma no cu, mano. Bando de recruta do caralho. Quer ser sargento só pra ficar postando lá no TikTok? Pra ficar postando na, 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 nas mídias sociais? Vai ser Sargento, rapaz! Sargento é responsabilidade, Sargento é coisa séria! O cara falou aqui. O cara falou. O cara mandou aqui. Danilo só fala besteira. E os outros tá falando, Danilo, concordo com você. Não está bem. Não está bem, abre o jogo, não dá mais, pede pra sair. Isso não é vergonha. Ele está levando a vida dele, sim. E o cara falou, o outro falou que eu só falo besteira. Besteira. Não, fala, fala nada, não, fala nada Ó, eu... oh, esse bagulho de depressão, cara Quem tem que procurar... Oh, o caralho, você a namora pessoa. uma mina você na... Vamos mudar agora pra uma mina, então A mina namora um cara, o cara é um desgraçado Que fode a vida da mina a Cada dia que passa a mina pensa só em querer se matar Vai falar que não tem? Tem Tem aquele cara que ameaça, aquele cara que é desgraçado na vida da mulher O que que ela faz? Ela continua o relacionamento Ou ela termina e vai viver a vida dela É isso que eu tô querendo dizer não tô falando quem tem. Em nenhum momento eu falei quem tem. Eu sei que você não falou isso, mas quem tem depressão é brincadeira. Ninguém tá falando isso. Tá falando, irmão, tá com depressão. O Procura comando ajuda. tá em cima de você. Procura ajuda, você caralho. já foi lá, procurou ajuda, não deu certo. Eu já foi na casa do caralho, reclamou, não deu certo. Tá todo mundo contra você? Zera, fião, zera. Eu já zerei três vezes a chavinha e fui pro outro bagulho. Entendeu? Que eu achava que ia ser minha vida inteira e zerei e pronto, eu tô aqui hoje. É isso. Agora não, não pode chegar e falar, o cara tá matou três amigos policial porque tava com depressão. Ah, mas o cara falou da escala dele que não ia trabalhar, ele foi lá e matou o cara. Não existe, irmão, é pau, é pau, você tirar a vida de um cara desse porque caralho, imagina, eu não gosto de algum bagulho do meu parceiro, meu meu patrão. Meu patrão, bola Danilo, você vai trabalhar cedo sábado domingo, irmão. Falar, puta, chefe, puta, você vai, mano. Olha o GG. O GG trabalha direto aí, ó. É ou não é, GG? Os caras não escalam você aí? Direto? E aí vai matar os vai outros. Vai matar eu. Ah, deu. Vem me matar aí, seu comédia. <laughs> você vem me matar, você vai se eu fuder. Eu tenho caça aqui, filho. É, eu tô Castro armado O caça tá mal e, e tá mano. doidinho pra pegar. Uh, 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 Didi! É... <laughs> Só tapa na cara! Comedor de merda do caralho! Vamos lá! <laughs> Comedor de merda! Os antigos da polícia... Não, mas né? também, calma, eu, calma, eu, calma, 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 vamos, não, mas, vamos, mano, vamos mano, lá. O cara vai falar, o cara comeu merda. O que, que ele vai jogar pra fora? Merda, não é não? Ai, se foder. É isso aí, mano. Cara. Os oh, caras. Falando... na internet tem que tomar cuidado com quem mexe, mano. É. Então, aí o. A gente tá falando do negócio de salto, Vamos falar aí. Do, do salto, aí né? do salto e depois vamos falar também do, do outro policial civil que matou os caras lá. Mas aí não foi surdo, né, mano? Aí o cara já queria matar mesmo. que não, ele... não. No eu... vídeo ele fala lá, você foi pro inferno não, e é. você não sei o quê. Ali já foi tipo, então, porra, aí, aí é o seguinte, eu, eu, vi, eu vi uma parte também da, da, da audiência de custódia dele, mano, e ele falou uma parte de coisa lá, falou uma par de coisa. Nada justifica, nada justifica, nada, nada, zero. Eu não vou justificar, não vou passar a mão na cabeça do cara, não. O cara tava com problema, velho, vai resolver seus problemas. Não é você matando ninguém. O cara pode querer foder você pro resto da vida, velho. Mas você vai tirar a vida do cara por quê? A vida do cara é do cara, velho. Deixa lá. O cara tá atrasando o seu lado, dá um jeito de você sair dali, sair de perto do cara, vai pra outra delegacia, pede transferência, você tá entendendo? É, é meu. Você entendeu? Pede Chega transferência. Você Chega uma mulher e fala assim, ó, mulher, você tá aí, mesmo que foi em outra cidade, né? É. Chega, chegaria. Mulher, chega aí, senta aí os filhos, senta aí, ó. Seguinte, lá onde o pai trabalha, mano, eu tô ficando doido, vocês me conhecem, mas eu tô ficando doido da cabeça, eu não Exatamente, vou aguentar. Caralho. O que, que a gente vai fazer? Vamos tirar os meninos da escola, você e seu trabalho, vamos pra outra cidade? Ou vai deixar eu fazer a merda na minha vida? Você acha que a mulher não vai falar? Não, calma, vamos, vamos resolver. Aí alguém, alguém pode falar assim: ah, pô, mas vocês estão sendo insensíveis, não tá vendo o lado do cara. É, funciona assim, cara. Quem tem que ver o lado do, do, do seu lado é você. Começa assim. Você que tem que ver o seu lado. Se não tá bom para você, se sua mulher não tá boa para você, se sua a casa que você tá morando não tá legal, se o lugar que você tá morando não tá legal, se o seu emprego não tá bom, quem tem que mudar é você. Entendeu? Não vai adiantar você matar ninguém, não vai adiantar você fazer porra nenhuma, velho. Você tem que procurar por onde a, a, é, mudar as coisas. Agora, não é matando ninguém, velho. Não é assim. Não é assim que funciona. Entendeu? falar que eu, o, o Elias falou que eu tô pique finado ao Não sei nem quem é o finado ao eu, eu nem sei quem é o finado ao Mas se ele for gente boa, tamo junto. Morreu já, mas o tamo Mikael junto. O Kael falou esse programa tá aparecendo o da Atena. <laughs> Aí não, caralho. Aí não, porra. O da Atena não. Pelo amor de Deus. É, pai, você não tinha um apresentador... Você falou igual ele agora. Um Pelo amor de Deus. Tinha um apresentador que usava o assim, caralho, ó, mano. Ele era da hora. Camuxo, Morreu pô. já, mano. Mas ele era da hora. Ele xingava pra caralho. Eu esqueci o nome dele, caralho, mano. Caralho, ó, no canalzinho. Quase 700 pessoas, hein, mano. Você é caralho, louco. Quinta-feira estamos de volta no canal maior. Vamos fazer quinta com o Norte com o Malta? Que nós tinha combinado, hein? É mesmo, hein? O sorteio de Milão lá. É eu não mesmo, tenho. Mano. Mentira, eu não tenho pra fazer. Milão. Agora se vira, velho. Você prometeu... Vou meter já era, não tem. Vou Desculpa, pagar. Desculpa eu faço. GG. Eu faço, mas vou pagar só dia 5 <laughs> Vamos então, fazer. Fala com Norte e com o Malta para fazer quem fazer, tá pro barulho estralar, mano. Então agora vamos falar do um negócio do Ceará lá do do, do, do do policial civil. Foi na cidade de Camocim, Camocim, no Ceará. Meu, é, um, dá um abraço aí para Roberta Barros, ela que passou essa informação para mim aqui. Roberta, um beijo, minha querida. Bom, o negócio é o seguinte, meu, lá de, do, do Ceará, foi pico que aconteceu aqui na, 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 em Salto, entendeu? O cara loprou com o negócio de escala, foi lá e se desentendeu lá com os parceiros e matou quatro, cara. Entendeu? Então, quer dizer, arrebentou cinco famílias velho, nada justifica você fazer isso, nada, não adianta o cara ir lá no, na, na audiência de custódia falar que tava aloprado, que estavam é, sobrecarregando ele, que ele tinha que trabalhar numa delegacia, depois ir pra outra, depois ir pra outra, depois ir pra outra, velho, é simples meu, onde é que eu assino aqui? Eu vou pedir baixa, não tá dando pra você? Pede baixa, caralho, agora o cara vai estragar cinco família cinco família porque tava aloprado, porque depressão, meu, pelo amor de Deus, cara, tudo na vida da gente você resolve da melhor maneira possível numa boa conversa você resolve e agora o que não justifica é o cara fuder cinco famílias, ferrar cinco famílias por causa de um problema particular dele problema dele era ele que estava cumprindo as escalas, era ele que estava indo para uma delegacia para outra era um problema dele agora ah eu estou tirando o serviço e o outro está folgando o outro eu estou vai vai reclamar não, reclamou com o delegado é, titular não deu certo vai delegado geral Deu? Pede baixa, vai, baixa, pega um atestado lá, vai no médico e fala: Ó, eu tô xarope, baixa já era. O que o, cara, o que o pessoal falou aqui do HM eu entendo. O problema do HM é que é o seguinte: os bons pagam pelos ruins, entendeu? Porque tem muito vagabundo que vai lá levar atestado lá porque não tá querendo trabalhar. Não é porque tá aloprado, não é porque tá depressivo, não é porque é vagabundo. Vagabundo tem uns vagabundos que come merda pra, pra, pra sair fora da PM entendeu para não trabalhar mais você tá entendendo vai lá e reforma pela psiquiatria deu Pra, pra, pra depois ficar falando bosta o cara comeu merda ele fica falando bosta mas é por causa dos bons os, o, o por causa dos ruins os bons pagam aí o cara vai lá com o atestadinho dele lá ó pô meu tô zoado o cara tá zoado aí o médico fala mas é mais um que quer que quer ficar em casa aí é onde dá o zulu de onde dá zica. Então, os médicos aí, os psiquiatras da HM, vão ter uma atenção melhor aí com os policiais, meu. Ó, de tudo isso aí que aconteceu aqui, com, com o capitão e com o sargento, vamos tirar uma coisa boa. Só uma coisa boa. Agora, os comandantes vão pensar duas vezes antes de querer prejudicar o polícia, entendeu? Vão pensar duas vezes. Porque vocês viram que tem xarope. Tem xarope. <laughs> vocês viram que tem xarope, né? Então, velho, foi. Pega leve com o polícia, pô. Se você pode ajudar o cara, por que, que você vai prejudicar? Você tá entendendo? De repente você pode dar uma folga pro polícia, não vai onerar o seu serviço. Dá uma folga pro cara, meu. De repente você pode adiantar: ó, oh, essa companhia não tá bom pra você? Ó, oh, eu queria ir pra outra companhia. Remaneja o cara. Pega um cara de lá que quer vir pra cá. Você ajuda dois polícia. Agora tem cara não, tem cara que é, não, eu sou comandante, eu sou capitão, eu sou oficial. E que nem um, eu ouvi uma vez um, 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 um oficial falar, eu ouvi ele falar, não vou nem falar o nome dele que é um lixo, entendeu? Falou assim, quem gosta de praça é pombo. Ah, a ideia do cara, você tá entendendo? Quem gosta de praça é pombo. Não é assim que funciona, velho. Ajeita o lado do cara, do polícia, o que você puder fazer para ajudar o polícia, ajuda. Ajuda. Você tá ajudando o próximo. Você não tá ajudando o praça. Você tá ajudando o próximo. Entendeu? Pelo amor de Deus. Ah, caralho, hoje tá foda. pesado. Respira. Hoje, mano. Respirar, porque, mano. Não, ah, é. Fala no microfone, caralho. Fala aí, fala, fala. Ó, o GG. O GG lembrou um negócio aqui, lá onde ele trabalha. lá. O que aconteceu essa semana aí, cara? Ó, eu vou falar pra vocês. Esse país aqui, cara, é, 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 virou casa da mãe Joana. Casa da mãe Joana. O cara vem lá da casa do caralho, lá do Haiti, lá da, da, da onde é o outro lugar aqui, cara? É quando eu anotei aqui, ó. Lá da Nigéria, os nigeriano, uns haitianos. vem tirar o emprego do brasileiro aqui, porque eles vêm pra cá tudo ilegal, né? Tudo ilegal. Aí chega aqui quer trabalhar bem, né? Quer era um fudido lá no país dele. Fudido. Comia argila, comia barro, comia calango, comia rato, caralho que for. Aí chega aqui, o cara quer pro emprego bom, o cara quer. Ah, não. Fez manifestação lá no centro, encarando a polícia, velho. Porra, mano. Pelo amor de Deus. Manifestação do quê? Porque eles querem melhores condições de trabalho, eles querem trabalho. Não é isso, GG? Aí. Fala pra mim, cara. Aí eu vi um. Né, o. Grandão lá indo pra cima do polícia, colocando o dedo na cara do polícia. Você entendeu? Porra, velho, o cara é de outro país, velho. O cara é de outro país. Mas sabe o que, que é isso aí? É a influência do brasileiro. Porque o cara vê o brasileiro é, encarando o polícia, colocando o dedo na cara do polícia, ele se acha no direito. Pra mim, se eu tô ali, velho, se eu tô trabalhando ali, já pegava todos eles ali, Polícia Federal. Chegava na Polícia Federal e falava: vamos analisar a documentação. Você tá ilegal? Mete no, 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 no bagageiro do avião e manda esse porra embora, velho. Joga lá no, no, no país dele. E ó, e já xizão nas costas. No Brasil você não entra mais. Agora no Brasil, não. Ah, não. Aqui a gente recebe todo mundo. É um país de, de, de portas abertas. Aí as, os lixos lá do país lá vem tudo pra cá. Pra tumultuar e pra causar. Ah, tomar banho, mano. te quebrar no pau. Quebrar no pau. Vocês assim, nem daqui é, velho. Gente... Vamos quebrar vocês no pau pra vocês ficarem ligeiros. Queria ver se falasse assim: ó, vamos pegar vocês aqui, vamos ver a situação da situação, a documentação de vocês. Pra ver se ficava um lá. Não ia ficar um, velho. Ah, dá licença. Manda outra aí, GG, pelo microfone. Uma pergunta, GG, boa. Nossa, vê, Não, vê pra mim o. Teve um. Gê -Gê, o o, Eli, o, mês, o, é, <laughs> o Elifas contar. aqui, ó, ele tava pode perguntando. Pode mandar embora, pode mandar embora. É, Faz as contas dele aí. Ele tá levando pensão, por isso tá atrás dele, mas vai boiar vai, pra nós, pode mandar embora. Ó, teve um, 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 um. Deixa eu ver, eu tô tentando achar quem que é aqui, mano. Que, que falou do negócio da, da, da Thor lá. Qual a diferença da Thor e do Tático? O, a, a Thor, ela é um. A, a Thor é o. É o meu cachorro. Não, não, é o tático lá, é o tático operacional rodoviário. Eu acho que é isso, é tático operacional rodoviário. É uma coisa assim. Ele é o, o apoio da, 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 das equipes da rodoviária, entendeu? Quando dá uma ocorrência mais grave, eles encosta lá, tiver algum acompanhamento, alguma caguetagem aí de, de, de droga que está chegando pelas estradas o Thor é uma equipe mais especializada, é, o esqu... é, é especializada da rodoviária, que ela vai partir para cima e vai, e vai, e vai apoiar o, a, o, as, as equipes lá de da, da rodoviária, entendeu? É igual o Tático, é o mesmo esquema do Tático, só que o Thor é a rodoviária, na, vai, vai, vai fazer o patrulhamento na rodovia e o Tático é operacional no, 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 na, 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 nas companhias, né? Na área da companhia. Vai GG, solta a voz! Puta que pariu, eu mano! O tá tímido, mano. Tô aqui, aqui, entendeu? Caralho, uma pergunta. Tem muitas, cara. Faz uma! Deixa <laughs> eu De novo? Mano, ó, nem deixa terminar o programa hoje, mano. Já manda embora, já já manda embora. Faz, faz as contas dele aí. Pode mandar o um WhatsApp pra ele aí. Falando que, ó, valeu, foi muito bom ter você aqui. Mas chegou ao fim de dia. O cara falou pra descontar do seu salário pra pagar a rescisão dele. Não, não tem nada a ver com isso daí, não. Ó, oh, aproveitar que o GG tá pensando ali, vamos lá. Ajuda a pergunta aí, GG. Ó, oh, Gabriel Tomás, de Guararapes. Um abraço, irmão. O Cabo Thales, de Thales Henrique. Aquele abraço. O Alexandre de Paula, de Sapo... Sapopema, Paraná. Não é Sapopema, não, é Sapopema. O Leandro Moraes, de Curitiba Curitiba, caralho. Leandro Moraes. Falou que, que encontrou você lá, o Leandro. É? Né? é tirou uma foto contigo, carai lá. A Denise de Jundiaí, ó, oh, Denise, sempre me acompanhando aí. Hélio Eliseu é figurinha carimbada, mano. A Gisele Alves, a enfermeira, ó, oh, Gisele, enfermeira. Tamo junto, hein? O Pablo e seu filho, É, o Pablo, o filho do Schmidt. Um abraço, o Pablo. Falou que ele fica todo feliz quando manda um abraço pra ele. Aí, irmão, tá? Tamo junto. Vai, GG, cadê a pergunta? Não, mentira. Caralho, você não mandou nada no WhatsApp, viado? Olha, o pessoal do Super 7 aqui, é o Larisson Silva tá perguntando sobre o, o Corrido do Ceará, e nós já falamos aí do, do Corrido no Ceará, uma tragédia aí, que, meu, é o que eu disse para vocês, a PM do Brasil, do Brasil está doente, entendeu? Alguns estados menos, outros mais, igual Brasília. Brasília, o pessoal lá não tem problema financeiro, né? A PM de lá ganha muito bem. Era, era o que todos, o, todos os policiais do país deveriam ganhar, entendeu? Tanto é que tem um projeto aí para para o piso salarial da PM do, do país ser o igual da, o do, de Brasília. Mas o problema de Brasília é que nem Brasília não tem governo estadual. Então, quem quem, quem paga o. o, o é, tem governo estadual, mas quem paga o salário dos policiais, da segurança lá, é o, é o governo federal. Então, eles são mais bem remunerados lá né então é pouco problema que você vê lá em Brasília Porque o pessoal tem um problema menos que a gente né meu que é o financeiro que é um problema que meu pesa pesa demais porque aqui em São Paulo o que acontece tá tendo muito desgaste físico e mental dos polícias que estão vendendo a sua folga né tem a DGEM a degen para quem não sabe é o polícia tá de folga E ele vende a folga para PM então ele vai trabalhar oito horas na, na, na sua folga. Pra complementar o salário para ele dar um padrão de vida melhor para família mas só que ele, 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 ele é que nem cobertor cobertor curto ele cobre o peito e descobre os pés entendeu então o que acontece o cara vai lá dá uma, uma qualidade de, de vida melhor para família né compra um carro melhor tem um compra um, um, uns bagulho para casa legal só que a cabeça dele velho milhão. então vamos cuidar da saúde mental bem a saúde mental é essencial mano Carlos Ferreira mandou aqui, ó. Carlos, aquele negócio que eu te prometi tá de pé. Só não. esperando sua posição. Não, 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 não. Pula fora, passa pro GG. GG, assume isso daí, GG. O que, que é aquele problema prometeu? Não, não. Esse negócio aí, o negócio de promessa aí, não é. Ô, oh, fala, deixa eu contar ocorrência aqui num camarada eu uma ocorrência é. no camarada não. meu. Prendeu o corrência pra camarada meu. Ocorrência não. sinistra, hein? Não. Ocorrência não. sinistra, hein? Não. Fala o que esse cara prometeu. Não, não não, prometeu porra nenhuma. <laughs> Ideia zoeira desse cara aí, meu. O que, que foi? <laughs> Quem é esse cara que falou isso daí? Deixa eu ver. <laughs> Ó, oh, o pessoal tá falando pra falar do capitão que matou o Sargento, mano. Não, entendeu? eu não sei de é nada disso assim, é Eu também não sei a fundo. Não, eu, eu não vou falar pra você que eu não sei o desenrolar. Parece que o Alpha tá apurando. Tá em sigilo, tá em sigilo, entendeu? Então o pessoal tá apurando aí. Eu sei que tem muita gente falando um monte de coisa aí. Eu, cara, eu penso assim, eu, eu não vou falar. Eu posso até emitir a minha opinião. Agora, falar besteira eu não vou falar. Ficar supondo, ficar. Entendeu? Eu acho que ali. Alguma coisa vai feder. Só digo isso: alguma coisa vai feder. Não sei se pelo lado do sargento, ou pelo lado do capitão, ou pelo lado do cabo que tava junto lá. Alguma coisa vai feder. Agora vamos aguardar. Vamos aguardar. Quando sair uma posição, a gente comenta, familiar. É, exatamente. Quando sair uma posição. Não tem rabo preso com ninguém, aqui, é não. Que nem É que nem do, do, do sargento aqui que matou o sargento e o capitão. Eu tô comentando os fatos. Entendeu? Agora o que levou ele a fazer Aí vai ser uma investigação A PM vai se investigar E a corregedoria da PM Ela é eficiente entendeu? Ela vai investigar, vai a fundo Vai cortar na carne E vai descobrir o que foi que aconteceu Ó Tem um é já, Pera já mandar. Ah, uma ocorrência de um camarada meu sinistro hein? Ó o Guilherme que trabalha na Suzuki do Japão ele tá acompanhando a gente aí, pediu um abraço. O Guilherme, tamo junto, hein? Mano, aconteceu uma ocorrência aí com um amigo meu. Cara, sinistro, hein, mano? Tá ele na rodovia. Rodovia ali, eu acho que é. Não sei se era Anhanguera. Ou é Fernão Dias. Ah, acho que era Fernão Dias. E aí, cara, ele viu um cara. E no carona, né, meu? E ele é sempre o um cara que porra, ajuda, dá caramba, tem um coração bom, Eu já falei pra ele, qualquer hora você vai se lascar, velho, você fica que esse coração bom, o cara tava com o um saco aí, um saco grande, aí ele pegou e falou assim, parou e falou, mano, vou pra tal cidade, tem, aí, abriu o porta-mala, o cara, ele tem uma, uma Hilux, abriu o porta-mala, colocou lá atrás, Vou cara, aí, Quando ele pôs o cara dentro do carro, começou a trocar ideia com o cara, se ligou com o cara, era meio esquisito, né, mano? O cara falou, não, que ele tinha puxado umas cadeias, mas agora ele tava regenerado, que ele tava de boa, que ele tava pá. Aí trocando ideia com o cara, ele falou, pô, mano, se ligou que o cara se ligou que o cara era meio, meio, meio tranqueira, né, meu? Aí o que, que ele fez? Eu acho que é eu acho que é a Hilux que tem aquele freio de mão no pé, né? Não tem freio de mão no pé? Ele apertou ali ele apertou o freio de mão? É sério, cara. Então, quando você tá indo com a farinha, eu já voltei com dois bolos, mas vai, continua. <laughs> cara, eu tô contando a ocorrência, Conta mano. aí a ocorrência, mano. Ele apertou o freio de mão, começou a fazer um barulho na roda traseira. Sim. Entendeu? Começou a fazer um barulho na roda traseira. ele pegou, ele falou, ah, o carro quebrou. Né? Ele falou pro cara. Parou no posto. Não, não, parou no posto, não, parou na estrada, pô. Ele apertou o freio falou, ah, o carro tá parando, lá, é. Dá uma olhadinha lá na roda lá. Entendeu? Aí, aí o cara, cara foi desceu pra olhar e foi carro. embora deixou o cara lá para trás. Mas eu já tinha falado para ele, mano, não faz isso, cara. É até bom para vocês é os ouvintes, ó. Mano, cara, não não dá carona. Meu, carona é assim, você quer ser bom, bom coração, mas aí você vai arrumar pra sua cabeça, cara. Deu ele, ó. Deixou o cara lá para trás, soltou o freio de mão, acelerou e rapou fora. Aí o Vitor Oliveira tá perguntando: "E a mala?" É. a mala aqui, ó. <laughs> É o Danilo perguntar, eu não. Já ouvi isso aí, caralho? Eu falei lá no Danilo. A mala de aqui, porra. ó! Aonde o Danilo? Quando ele pega a nós, mano! Eu nem vi o Danilo. Você vou, não deu ênfase pra não. mala. Tanto que eu nem ia perguntar, que eu até pensei e tive esqueci de falar. Caralho, não falou da mala. Oh. Não contou errado, contou errado. Porra, mano, caralho, achei que ia. Gente... Eu já mostrei a mala já. A mala tá aqui. Caralho, ô, ô Vitor Oliveira, não era você, caralho, era o. Era o, o Danilo, pô, mas um abraço pra você. Brincadeira, hein, cara, não fica. Ninguém no, ia falar, não. Ele é tonto e falou, mas ninguém ia falar. Ô, oh, o moleque doido perguntou, e o saco? É, não falou <laughs> mal, não, o é um saco. Mano, e aí, GG, cadê as perguntas, GG? Caralho, mano, não, porra, mentira, mano. Não, não não, mas não, não ia poder falar. Né? Ô, pessoal, manda pergunta aí, porra. Pra gente aí. Ó, ah, deixa eu ver. Manda um abraço pro Tales Beirado. Não, não. Thales Beirado, esse bagulho né? Oh, eu vi isso daí no. O no, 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 um um cara falando pra mulher, você viu isso daí? Qual é o nome? Tales, de você, liberado. Não, não, ele chegou mulher e falou assim: Ó, oh, eu tô indo lá pra casa. Aí você vai aonde? Eu vou tô indo pra casa do Tales Ela. Tales, Que Tales? O Tales Beirado. Aí ela, ah, o Tales Beirado, ele. Tchau, obrigado, foi embora. De é boa, vou passar pro meu irmão com o meu irmão pau mandado. Cara, não tem a pergunta aqui, mano. Pode fazer aquela última cara? que Os caras qual que é a sua ocorrência na João 23? Eu não tive nem ocorrência na João 23, assim, de vulto, né, meu? A única ocorrência que eu tive na João 23 foi que a PDO me pegou lá e me arrebentou. que eu tava com o capote fora do, do padrão, tava sem cobertura, o highlight desligado de noite aí a, foi lá e ó, meteu a caneta em mim, a única que eu tenho lá agora tinha uns caras lá do Tati que ficavam patrulhando ali na, na, na João três ali, né meu direto ali, subia e descia João 23. eu não sei porquê, né, que eles gostavam tanto da João três. né não, não Malta né Malta deixa eu ver quem, cadê essa pergunta Vou mandar uma para você aí, Castro. Ó, Manda aí. O Residente perguntou, Caso ah. que a PM não utiliza os antigos para dar aula de instrução? Simples. Essa, essa eu vou falar simples, porque os antigos vai contaminar os recrutas e vai deixar eles tudo bilão. É só isso. Se a PM não nem a PM não quer mais polícia é, como o antigo que resolvia tudo. É a PM quer é cara que vai lá e toma tapa na cara e dedo na cara, entendeu? Infelizmente é isso aí. A gente, como Eu falo aqui, às vezes eu, eu falo aqui, ah, o antigo. Velho, a gente não tinha problema na rua, velho. A gente não tinha problema. porque A gente era respeitado. A gente, fazia, a gente se fazia ser respeitado. Você entendeu? Era do jeito ou do outro. Ou respeitava no amor ou na dor. Agora, hoje em dia. PM não. PM chega no. no, no, no até a população hoje em dia já perdeu a. A, a PM já não. Com raras exceções, né, meu? Mas a PM chega hoje em dia. É a mesma coisa que nada. Chega para resolver um problema e outra coisa. Por, por isso eu tenho que pôr na cabeça uma coisa. Até voltando aquele problema, o negócio dos problemas, né, cara? Por isso tem que ver, velho, você não tem que ficar assumindo o problema do, do povo, mano. Assim, o cara arrumou um problema lá, brigou com a mulher, bateu na mulher, chegou lá você para resolver, não vai tomar as dor da mulher. A mulher tá com o cara porque ela quer. Ela apanha porque ela quer. Porque a mulher que tem vergonha na cara, ela apanha uma vez só. Uma vez só. E ela não apanha mais. Porque ela vai se livrar do cara. Então, velho, não fica assumindo a, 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 as dores, não. E, e assim, se, se, se a PM liberasse pra, dar, pra gente dar um, uma instrução, eu teria o maior prazer de, de ir lá e instruir os polícias, entendeu? Mostrar para eles que o polícia, ele tem que que manter a, a ordem e, ter, e ser respeitado. De um jeito ou de outro, ele tem que ser respeitado, velho porque você você é o braço armado do estado você tá, você chegou no, no lugar você está representa, representando o estado o estado é você naquele momento então velho você tem que se impor aí aí vai coloca a câmera aí polícia aí muito polícia aí... ah tô com câmera não dá para me fazer nada quer dizer a câmera até nisso ela beneficiou ela, ela beneficiou o vagabundo Porque o vagabundo ah eu tô com câmera aqui então não dá para fazer nada porra mano não é assim cara Tá, se você for trabalhar e você estiver trabalhando certo, mesmo que às vezes você tenha que agir de, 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 usando a força, mas se você aquele uso da força ele foi um meio legal, já era velho. está amparado, um a verdade é essa. A verdade seja dita antes que esquecida. O Boleto. pessoal está perguntando aqui se o se senhor tem algum curso aí, COI, Rota. tem, pô. Eu não tenho, Castanho, não. É rota. Ah, o, o curso que eu tenho é, na, é, é da ROCAM, eu fiz o curso da ROCAM e hoje eu estou até ostentando aí a camisa da ROCAM em homenagem ao meu, meu grande amigo Sublima. Então eu tenho um curso hum. da ROCAM, eu tenho um curso de, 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 de é, pilotagem lá, que a gente, antigamente a gente fazia, né, meu? Nem o curso de tática eu fiz, porque para fazer você tinha que ter uma, uma, uma quantidade de vagas lá e eu nunca... Agora o da Rocan eu fiz, da Rocan eu fiz e curso muito bom. Eu não era muito avesso a ver oh, sua curso, não. Eu já tomei quadro de você, cara. Se você for gente boa, um abraço. Quem que é, Zay? Diego. Ô, Diego... Maravilha, irmão. Você tá falando assim, tá vendo? Nem todo mundo a gente batia. Olha ó. Ó o Diego aí, ó. <laughs> Diego virou até meu amigo, caralho. É assim. tá tudo bem, respondeu Castrão, direitinho. Se você chamasse um ladrão aqui pra fazer um podcast com você? A mão de agredir já começava a tremer, já. Na hora. Você não faria um podcast não, não. Porra, o cara que já foi preso? Não ladrão. O cara que já foi preso nas antigas, mas conseguiu dar a volta por cima e hoje... Porque é assim, né, meu? Se o cara deu a volta por cima e você, o cara provou por A mais B que já. Não, muitos não anos. muitos anos. pode ser cara um cara tá que... pode ser um cara que, né, dois anos atrás... Ah, então, não, fui pra da cadeia agora aí. É. Fazer que nem aquela vez que venderam lá o... o acho que foi o... Foi o Cote Lopes, né? Que foi num programa lá com foi. os caras, os cadeieiros lá, mano. Aí não dá, né, meu? Aí... Aí a gente vai... Vai, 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 vai trocar tiro aqui dentro e vai ser foda. Então é melhor não. Mas se você pegar um cara assim que foi preso nas antigas e hoje... Não... Traz aí, nós vamos trocar ideia. Vamos trocar Não, ideia. Mano, vamos fazer esse podcast aí, mano. Alguém que já foi preso aí? Se, ele levar, um... <laughs> Se ele levar uma, vai tomar uns tapa na cara aqui. <laughs> ah, e pra entrar vai ser revistado, né? Lógico. Opa, já vou dar uma geral nele aqui ao vivo. Encostar ele na parede ali, já dá uma geral nele. Aí pronto, vou falar que tá sendo abusivo. Rapaziada, os mil reais aí que nós vamos sortear. O GG, pega o link aí, GG. Você não morri, ninguém pode ficar sabendo, hein, mano? Tá bom. Já tem gente que tá contando com essa grana, já. Não pode ficar sabendo, hein? GG vai mandar no chat da live. Você entra nesse link, se cadastra, tira print e me manda na direct. Só isso que você faz, fechou? E se você quiser dar uma brincadinha na Blaze, vai lá. Você pode ganhar até 5 mil reais de bônus com o nosso link. Então, vai lá. Link na, no chat da live aí, clica, bota e-mail e senha, cria lá o seu e-mail, sua senha. Tira print, fala, Daniel, me cadastrei lá, é nóis, e agora? Agora deixa aí. Se você quiser jogar, você joga. Aí fica aí, aguarde. Que vai cantar Milão, que eu vou sortear no Pix pra vocês, mano. Fechou? Ó, oh, ó, oh, o Eli, é Eliade Martins <laughs> tá perguntando pra mim falar da calça que eu usava por baixo lá. <laughs> Já contei isso daqui, né, mano? De eu tomei um tiro já, na perna já, lá. Já, já. Oh, o pessoal que não conhece a história aí, eu tava na, no segundo batalhão lá e no, nós fomos entrar numa favela lá que tem lá, perto da. Na rua, no final da rua do Cartório, na Ponte Rasa, tem favela da Lula lá. E aí nós fomos. O, o final do Paulinho desceu junto com o pessoal para É uma favela que é uma descida, né, meu? Eles foram, foram lá pra... pra tinha uma caguetagem. eu fiquei na viatura. Quando eu era motorista, eu fiquei na viatura. Nisso, vem dois caras no meio do corredor da, da favela lá. No meio dos barracos. E a viatura tava muqueada Vem um cara no meio dos barracos lá. Aí, quando o cara veio, eu falei: Porra, mano, os caras iam descer nas costas dos polícia. Aí, eu fui abordar os caras. Quando eu fui abordar, um dos caras tava armado. Aí, o cara trocou comigo. Eu acertei ele. Ele caído conseguiu acertar na minha perna. Aí, corri pra viatura, pedi apoio. E no eu voltei, os caras tinha vazado. Aí ficou rasto de sangue lá, o cara foi embora. Aí o Paulinho escutou os tiros, no final do Paulinho escutou os tiros, subiu o Paulinho o Cândido, eu acho que o Carneiro tava também. Um abraço a eles aí. Aí subiram correndo, pai, eu montei na viatura. Só não deixa que eu não, pode deixar que eu Dirijo. Aí fui ali no Hospital de Emelino pertinho. Cheguei lá no Hospital de Emelino, tiro na perna aqui na, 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 na perna da batata da perna. Aí eu entrei lá mancando já, já sentindo a bota cheia de sangue. Aí eu entrei lá, deitei, o médico tirou a bota com cuidado. Aí começou a cortar a calça, né, a calça da farda. Aí quando ele foi cortar, foi cortar a meia, eu lembrei da porra da calça, mano. Era uma calça que a minha mulher tinha me dado pra me usar, tava um frio do caramba. Aquelas que tem um pezinho embaixo, assim, ó, que pega embaixo, sabe? Embaixo do pé. É calça, é calça leg. É uma leg, né, mano? Aquela porra ali, mas era gostosinha, quentinha. Aí o médico Hummm Falou, você tem amor essa calça, eu posso cortar. Falou, falei, ô oh, doutor, corta logo essa porra aí, mano. Aí ele ficou mostrando pra todo mundo lá no hospital, mano. Ô, oh, tiraram o maior barato da minha cara aquela porra lá, mano. Não foi você que fizeram o exame de próstata quando não, você já tava. Porra lá? nenhuma. Não, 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 senhor. Foi, mim, não. Foi. Não, não. Você e tinha daí... sido baleada, a médica falou: Já vamos aproveitar fazer Não, exame de não, nem mim não. Essa daí foi, foi o, o Albuquerque que tem um problema no joelho, foi no HM. Chegou lá, chegou lá no domingo no HM, tinha um proctologista lá de plantão. É. Aí o proctologista falou: ó, "Já que você tá aqui, vamos fazer o exame de próstata". enfiou o dedo nele lá, coitado. Chegou todo desiludido lá, mano. Ó, pessoal, o cara falou um negócio aqui, cara, é que eu não tava sabendo desse negócio aqui, ó. Teve um polícia que caguetou os polícias no curso lá que tinha tomado uns tapa. Aqui, ó. O Igor Dantas. Ele falou: "Liminha, liminha, nem vou falar para você quem que é o liminha, carai." Comenta dos recrutas que denunciaram os Mike do primeiro de choque dizendo que na formação tomaram tapas nas costas, peito e xingamentos, onde a justiça absorveu os Mike denunciados. Velho, não tava sabendo disso, né? Eu não tava sabendo disso, sou sincero para você, eu não tava sabendo desse, desse episódio. Mas parabéns à justiça, né, meu? Que realmente fez justiça. Porque para mim esses recrutas que denunciou os policiais apanharam pouco. Eles deviam ter apanhado mais. Apanharam pouco, porque bom, pelo amor de Deus, cara. Você num curso de formação, você, você reclamar que você foi xingado, que você foi, tomou tapa, ó, oh, mano, isso é normal, caralho. Você não quer cagar cabelo, você não come torresmo, porra. Não é, não, não aguenta, não bebe, não aguenta beber? Porra, vai, tomar banho, mano. Palhaçada do caralho. O, o menino mandou uma mensagem aqui. Quem? Não Insta, mano, eu vou botar para vocês ouvir, mano. Ué. Tô fã do seu trabalho, Danilo. Gosto muito do seu podcast e do Sargento Cássio. Sargento Cássio. Cássio os caras confundem pra caralho, mano. É nóis, André Esse Abraço, irmão. Sargento Cássio. Mandou um abraço aí também, mano. Ó, o André Luiz falou assim: quando Deus estava distribuindo o azar, o polícia entrou na fila três vezes. É verdade, cara. É verdade, mas o polícia paga porque ó, quem foi que colocou o Jesus lá na cruz? Boa tarde a todos, quero Oponência. agradecer a possibilidade de fala. Acho que Boa tarde a todos. Todos então já, já desliga já. Falou todos eu nem presto atenção. Vai GG. Todos é Gigi minhas estrela. bola. O programa hoje seria pergunta. Eu falar que nem o o, o Faúl falou todos, é minhas bola. Porra de todos. Fala GG, nenhuma pergunta, caralho Não, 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 fala mais oh. nada, não fala mais nada, não, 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 parou. Agora é ele que vai falar. Olá, Castrão. Castrão, você recebia muito cantado quando estava fardado. Pô, meu, várias, várias, várias. Jura? Várias. Cantada? Cantada, é. Várias, várias, várias. várias. Hum. Meu, é, antigamente o polícia era, um, era a, a, a mulherada, não é que nem hoje. A mulherada, ela sentia sentia segurança no polícia, mano. Viu polícia, pá, imponente, chegava quebrando todo mundo no pau. Ela falava assim: é, ah, esse daqui é meu homem, cara, esse é. Aí os olhinhos das mulheres brilhavam com a gente, cara, entendeu? Não é que nem hoje aí que vai lá, o polícia lá com a sobrancelha feita, entendeu? A gente era negócio rústico, né, mano? Aí você já foi encontrar alguma que já, tipo, quando você era solteiro? Não, não, não. eu fiquei pouco tempo solteiro na PM, eu tenho 87. Casou quando? Tem 89. Fiquei Puta 80. que pariu. Não, mas isso não impedia as mulheres de dar em cima, né? meus velho davam em cima. Tá, mas e você? E não a gente, pegar nenhuma E gatinha? a gente, eu vou falar uma coisa pra você, ó. A gente na, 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 na PM, eu não sei hoje, né? Porque a PM mudou muito antigamente. Você não era autorizado você, é, é trabalhar de aliança. Não era autorizado. Por quê? Vou... Aí o eu... pessoal... Ah, não, que isso! É pilantra! Não é. É que se você fosse pular um muro e tivesse uma grade, enganchasse... Já houve casos daí de, de, do polícia decepar o dedo por causa que pegou a lança na, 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 na aliança e arrancou o dedo do polícia. Então a gente não dava. Então a mulherada... Dava em cima mesmo, a mulher na... sentia segurança. Às vezes a gente tinha de madrugada na casa da pessoa, chegava lá, a mulher sozinha. Pô, escutei um barulho aqui, pá. A gente entrava lá, olhava toda a casa da mulher, deixava daquela segurança. Ó, oh, nós vamos passar aqui durante a madrugada, vamos dar um piau aí, pra você se sentir segura, entendeu? A polícia passava segurança, o polícia era aquele cara que era bem visto, era. É, o polícia era foda, mano. Foi bom? Foi legal, Gira? Manda outro aí, é GG. Cara, ah, mano, você tá demais. Tato tá mandou aqui. Sargento Castro, só uma pergunta. Você já pegou algum japonês ladrão? Cara, eu vou falar pra você, difícil, cara. É difícil, hein? Eu não lembro de ter pego. Peguei um japonês falsos, assim. O cara era meio boliviano, parecido com japonês. Mas japonês mesmo. Falar para você, difícil, cara. Muito difícil, hein? Eu não lembro. Eu não me recordo de ter prendido nenhum, não. Japonês mendigo. Também nunca vi, cara. Também nunca vi. Japonês mendigo também. Nunca vi. tem um japonês tranca, né? Tranqueira tem bastante. E lá... anão mendigo? Anão. Uh, eu só conhecia anão traficante, né? Traficante eu conheci lá. E na velório pra... de anão? Já viu um velório? Então, eu, queria pro... eu queria matar aquele, ladrão, aquele anão lá, traficante, <laughs> que era pra mim matar ele e depois eu ir no velório dele. Porque aí eu ia... tinha história pra contar, né? Falou, ó, eu fui na história. Estu... Ah, já foi em velório de anão? Foi já! inclusive fui eu que promovi o velório mas não tive essa chance cara infelizmente ó, o pessoal tá falando aqui que estou, de... dificultando, estou dificultando dificultando o TAF velho eu penso assim ó eu já falei para um pessoal e um pessoal que me segue aí o TAF mano o TAF ele é força de vontade mano o TAF é, é, é só depende de você cara você não pode chegar lá despreparado pra você fazer o TAF, pô. A partir do momento que você tá prestando concurso pra PM, o TAF ele é obrigatório. Então você já tem que se preparar, cara. Entendeu? Faz lá umas barras. O, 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 que, o que mata no TAF é as barras. Então, meu, treina umas barras em casa. Você tem que fazer 10 barras, cara. Treina em casa. Entendeu? O que foi? O GG tá arrumando alguma ali, mano. Japão. Vou deixar você ler, GG, Vai. Ô, né, o Cássio, o Alex mandou uma pergunta aqui pra você. Fala o nome dele inteiro. Alex Lima, é. japonês de pomba grande, já aprendeu? Ô, <laughs> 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 oh, eu vou ficar olhando a pomba do cara, caralho. Não, não. Esse papo aí não é comigo, não, velho. Não, isso aí não. Ah, já vou abordou... não, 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 Ó, Formoso também eu nunca abordei, não, porque eu sempre trabalhei na periferia, cara. E na periferia, só uma vez eu abordei um cara, um cantor lá que eu nem, nem lembro o nome dele que tava com o carro dele estacionado na frente da... numa da, da, guia rebaixada, e a mulher chamou a viatura, eu tava próximo, eu encostei lá, ele chegou lá, com a cara de... Um, eu, vou, eu vou, vou lembrar o nome dele, depois eu vou passar. Chegou com a cara de... de, de, de achando que tava... falei, tira seu carro daqui, senão eu vou guinchar seu carro. Ah, você não me conhece? Falei, nem... Não te conheço e não quero conhecer. Pega seu carro e canela daqui. Não, era, depois... não era o Gustavo Lima? Não. Gustavo Lima não, né Gustavo Lima acho que nem cantava nessa época aí, mano. Eu vou, depois eu vou pegar o nome dele aqui. Eu tenho até a foto da, da habilitação dele que eu tirei aqui, que eu já ia multar ele. Ah, família policial. Eu tô, eu tô procurando as perguntas, porque o GG não vê aqui. O GG não, não vê as perguntas essa porra Vamos lá, Caso. Sargento casa. você é assim bravo na frente da sua esposa? Não. É, em casa, em casa não tem jeito. Em casa não dá pra você ser muito bravo, né, cara? Sua casa mulher já pegou vai... sua arma? Não, não. Hum, não é bom, cara. tipo oh. de precisar, não. Um exemplo, não, tipo assim, não, ó. Ó, oh, amor, se eu, tô, eu não tô aqui, se entrar alguém é assim que faz. É não, assim. não, é lógico você tem que dar as dicas pra, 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 pra mulher, né? É, Mas não pode ensinar ela a tirar muito bem, assim, pra ficar muito legal, que você pode ser a vítima, entendeu? <laughs> é, vai por esse lado aí, vai por mim, cara. E outra coisa também, tem cara que é o seguinte: o polícia aí chega em casa fica. Uma vez eu fui lá levar um negócio lá pra mulher, a mulher do cara nem era polícia. Ela abriu a porta e falou assim: Qual que é Rio? <laughs> Aí eu perguntei: sua mulher é polícia? Ela falou: Não, Ela perguntou: Qual que é Rio? Não, eu ensino o código O que pra ela? Ô, oh, velho, vai meter com a sua mulher, pô. Não fica ensinando porra de código O que pra ela, não, caralho. Ah, mano, dá licença, cara. Ó, oh, o pessoal tá perguntando aqui pra me falar aqui: É. O cara, os caras agora. Pergunta pro, pro cara se já acabou a gasolina da viatura. <laughs> não. Acabou a gasolina da viatura você pediu apoio, velho? É água. Você vai para água. Porque na PM funciona assim. Você a, a, assumiu o serviço, você assume com o tanque cheio. E você devolve a viatura, você devolve com o tanque cheio. Isso daí já é norma. A não ser que você pegou uma ocorrência que, que não deu para você abastecer, mas aí você já avisa o motorista que vai assumir a viatura. Falou, eu não abasteci, a viatura precisa ser abastecida, entendeu? Então a gente já tem isso daí como regra. Passar a viatura lavada, limpa e abastecida. Isso daí já é regra, entendeu? Ah, o pessoal tá, pensando, tá falando para mim falar aqui do, do aumento, né meu? Sobre o aumento, ó. Ô, pessoal, eu vou falar, eu vou falar a minha opinião. O problema é que uns amigos... Eu já até tive problema num grupo lá de polícia lá, que eu falei uma coisa e o cara interpretou mal lá. Não é que interpretou mal. O pessoal acha porque eu sou sub e eu tive um aumento maior. O pessoal acha que eu tô. Ah, você teve um aumento maior, foda-se os outros. Não é assim, não. Não é assim. Veja bem. Estavam já aí promovendo uma manifestação para ir lá na frente da Lespe. Pessoal, vamos, usar, vamos ser inteligentes, pessoal. Vamos ser inteligentes. Estou falando isso daqui para os policiais militares. Velho, cinco meses. Cinco meses de governo. Cinco meses. Entendeu? O cara já vai dar um aumento aí. Tudo bem. Ah, beneficiou uma, uma classe, não beneficiou outra. O terceiro sargento e o segundo tenente foram os que receberam um, um, um salário menor. Mas se você for analisar. O, o, o pouco que ele deu agora já é mais do que o calça apertada lá, o, deu deu em quatro anos. Você está entendendo? Então vamos ter paciência, pessoal. Vamos ter paciência, pô. Aí já estão querendo fazer uma manifestação lá na frente da Lespo para tumultuar. Pô, cara, é por isso que a gente, com, com o pessoal não, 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 não ajuda a gente, porque a gente também não ajuda, caralho. Porra, mano. Vamos ter paciência, pessoal. Se não foi beneficiado agora o terceiro sargento e o segundo tenente, vamos esperar o próximo aumento. No próximo momento ele vai equiparar, ele vai ajeitar. Você entendeu? Então vamos ter paciência, gente. Vamos, vamos deixar o governo deslanchar vamos deixar o governo. Falou que vai, vai dar um aumento agora, falou que o ano que vem já vai dar outro. Vamos ter paciência, vamos esperar. Eu sei que muita gente tá me criticando aí, falando, ah, você tá falando isso daí porque você teve um, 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 uma porcentagem maior, mas não é isso, pô. Tem que deixar, não adianta você ir lá criticar. Aí o cara pega e fala assim: a para fala, ah, tá bom, retira isso aí. Você já tava elogiando antes do aumento já, os caras. Eu tava elogiando. Sim, Eu tava elogiando, tem que deixar o cara trabalhar. Aí vai a para aí e fala, ah, tudo bem, tá tendo muita reclamação, tira isso daqui, dá 10% pra todo mundo aí. Você entendeu? Aí não vai ajudar nem o subtenente, nem o sargento, nem, nem, nem o soldado e nem ninguém. Aí vem o pessoal falando, ah, mas deu muito o oficial, deu pouco para... Velho, vamos ter calma. Vamos, ter, vamos deixar o homem trabalhar. Vamos deixar o homem desempenhar. Ele teve, se, se teve algum erro agora, ele vai acertar no próximo, você pode ter certeza, pô. Entendeu? Porque ele viu que o pessoal ficou descontente. Então, ele vai, no, no próximo, ele vai analisar melhor. Então vamos ter cautela, vamos ter paciência um pouquinho só um pouquinho. Ó, Jean-Lucas. Conhece Jean-Lucas? Não, conhece Ele falou aqui, ó. Cássio. lembra quando a gente foi caçar? Você pegou uma pomba e eu peguei um tucano? Você foi na frente com a pomba e eu fui atrás com o tucano. Aqui, ó, pra você. Aqui pra você, ó. Ai, se fuder, Jean-Lucas. Ô, oh, pelo amor de Deus, cara. Oh. Eu não vou nem falar pra você que eu sou espada, porque espada corta dos zoiado. Eu não. sou facão, velho. Facão zarera. Ai, se lascar. Assunto polêmico. Carta, a un... a indica... única coisa que eu quero com outro homem, a única coisa que eu topo com outro homem é troca de tiro. Só, mais nada. Indica. Indica dar em cima para namorar alguma Fox? Puta, que aí vocês vão me ferrar porque eu vou falar uma coisa. Ó, oh, eu, eu. Cuidado com a vaga. É, então. É foda. Eu, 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 eu particularmente, particularmente. Eu sendo policial militar, eu jamais iria me envolver com outra policial militar. Eu Não vou. Casar, assim, mano, não dá. Porque duas partes armadas, cara, não dá certo, mano. É, tem que ter uma cabeça muito boa. Mas, mano, se o cara quiser, o cara é igual o paisano aí, o, o civil quiser namorar com o um policial, vai lá, meu, tenta a sorte. Eu, particularmente, eu tô dizendo eu. Eu entendeu? não. Entendeu? Não, não, não curto muito, não. Entendeu? meu A mulher, imagina A mulher com TPM Armada E de repente você pisa na bola com alguma coisa Você tá fudido, velho uh... Ó, o Anderson Gomes Tá falando pra me falar do Sargento, das ocorrências com o Sargento caralho, Nery GG o, o primeiro dia você arrotar no microfone época, Caralho, né? GG, porra, mano Caralho, não fala até, nada Até parece que ninguém sabe que foi você, caralho Até parece Ô Nery, um abraço pro Nery aí, ó. O Nery trabalhou comigo aí. O Nery foi um cara assim, ó. Eu vou te explicar rapidinho do Nery. O, o Paulinho, quando eu trabalhei com ele, que ele, ele era cabo, finado Paulinho, ele falava assim, Castro, um dia você vai trabalhar com um cara que vai fazer a mesma coisa com você, o que você faz comigo. Era o que o Nery fez. O Nery só me dava dor de cabeça, cara. Só me dava dor de cabeça, quebrava dedo dos caras. eu tinha que arredondar. Uma vez eu, eu tava na moto, na com a moto, fui fazer a, a, a passar numa numa na numa rotatória, ele atravessou a rotatória no meio, quase me pegou no meio, cara. O Nery era novidade, tanto que o apelido dele era Nery novidade. Só dava novidade. E eu tinha que ficar segurando os BO dele e para não ir para água. Mas teve um dia que eu falei: ah, agora você vai para água, que se foda". Mas o Nery é meu amigo. Sargento Nery. Hum. Vou fazer uma pergunta. Já abordou? E deu algum zulu? Daquela mulher? Que você olha assim e fala: Meu Deus, isso não é uma mulher. Que mulher maravilhosa. Ah, mulher já. linda. Já, Moleque já. mulher e os caras da viatura ficou assim: cação? Fudeu, mano. Essa mulher, meu Deus. Aí ficou brigando, os caras, aquela solteira ali, pra já, pegar telefone. É muito, muito. <laughs> Mas teve alguma que deu zulu? Não, não deu não, cara. Engraçada. Nós nós já, uma vez nós pegamos uma, uma mulher, foi assim ó, meu, uma mulher era linda, cara. Nós tava na viatura, tava na rocan. Com todo o respeito, viu, família. É, mulher? é... é né? Tem mulheres nós bonitas, tava na, é, Nós tava na rocan e aí o, o a gente tinha uns esquema com empresa de rastreamento, né? Às vezes a empresa de rastreamento passava, tinha um telefone e passava pra gente. Ô, oh, mano, eu tô com um carro rastreado, o carro tá em movimento, aí pela salinha fora Maluf, porra, a gente ia pra cima, né, cara? Aí o cara falou assim: mano, eu tô com um carro suspeito, e é suspeito de sequestro, cara. Tá na salinha fora Maluf, Sentido Maluf, sentindo E eu tava numa, numa quebradinha da salinha. Falei, oh, foi uma, uma BMW, cara. Nós que entramos na salinha, passou o cemitério ali, quem tá na frente é a BM, cara, uma BM branca. Só que olha a merda, né? O cara passou, aí eu pá, pedi pro Copom. Copom falou, nada consta. Placa nada consta. Aí você já fica na porra, mano. Placa nada consta, né? Mas de repente o cara sequestrou a mulher ali, tá com a mulher lá armada dentro né, do carro, né, mano? Aí deu uma... Um, a, a viatura, só o farol ligado, o um highlight ligado, deu uma, uma olhadinha de lado, assim, só tinha uma mulher no carro. Falei, caralho, só se o cara tá abaixado lá atrás, né? Aí deu um piau, a mulher encostou. Deu um toque de sirene, a mulher encostou de imediato. Já, já achei. Já fiquei um pouco mais tranquilo, que ela estacionou de imediato. Aí encostou, daquele jeito, desce do carro todo mundo. Desce todo mundo do carro. Aí a mulher abriu a porta do, do, do passageiro e desceu. Eu falei, afasta do carro. tá só a senhora dentro do carro. Ela falou, só tá eu dentro do carro. Aí é onde você tem que ter aquele, aquele jogo de cintura. Ela falou, só tá eu dentro do carro, mas você tem que olhar para ela, porque de repente ela tá. Estáticas, não, só tá aí dentro do carro, porque o vagabundo falou fala que não tem ninguém dentro do carro, entendeu? Aí você fica sempre na segunda. Aí afasta do carro, ela afastou. Aí fomos fatiando o carro Para olhando, não tinha ninguém. Aí, mesmo assim, ela ficou de lado ali, olhamos o porta-mala do carro, não tinha ninguém. Aí fomos, tudo bem com a senhora? falou, tudo bem, eu tô achando estranho você ter me abordado. Meu, e a mulher era maravilhosa, cara. Ela desceu com a calça leg, que você tá ligado que quem inventou a calça leg foi o Satanás, né? <laughs> o Satanás falou: vou inventar uma calça que... a calça leg. Ela tava com a calça leg branca, que até no varal é gostosa a calça leg, mano. Aí ela desceu com aquela leg branca, meu, maravilhosa, maravilhosa. Aí ela falou: o que, que tá acontecendo? Eu falei, não. Aí eu tive que rachar, né, meu? Não, não é zoeira, não. Eu tive que rachar. Aí eu falei, a empresa de monitoramento falou que a senhora estava tava sendo vítima de sequestro, tudo. Aí eu falou, monitoramento? Que monitoramento? Eu falei, monitoramento do carro da senhora. O carro da senhora é monitorado, não é? Ela falou, não sei. O carro é do meu marido. E ele não me falou nada de monitoramento. Mano, o que, que aconteceu? O marido. Viu que ela estava indo num trajeto que não tinha nada a ver com a casa dela. A mulher morava em lá em Jardins. Ela tava fazendo um caminho que não tinha nada a ver com o caminho dela. O marido dela ligou, mas sequestraram a minha mulher. Ela falou: "Não, meu marido falou isso daí, ele falou: "É, não, não tem nada a ver. Eu tô indo na casa de uma amiga, meu, não falei para ele". Aí ele falou isso daí: Dá para você, você tem contato com ele aí?" Foi: "Não, não tenho contato com ele, eu tenho contato com o monitoramento". Passa pro monitoramento, por favor. Que tava eu e um cara forte aqui do lado. Mano, sabe? Um cara bonito, o um cara forte. Passa aí pra ele, por favor. no fila da puta, meu. Aí eu falei: não, senhor, não vou fazer isso daí, não. Pelo amor de Deus, meu. Aí ela pegou, ah, Ó, quando eu chegar em casa eu vou me acertar com ele, pá. Aí eu passei pro monitoramento. Falei: mano, não tem nada a ver. É, negócio de, ó. Chifre, e o cara passou pra vocês aí, mano. Tinha até nisso a gente tinha. Então, quer dizer, aí onde tá? Eu falei tudo isso, é uma, parte, é uma parte engraçada, uma parte legal da mulher, né, meu? Mas tudo isso pra falar pra você ver como o polícia ele tem que ter o discernimento de chegar numa ocorrência. Ah, ó, vítima de sequestro, polícia vai chegar tirando? se eu chego lá dando tiro no carro da mulher? Só tava a mulher dentro do carro. Você tá entendendo? Então, quer dizer, muitas vezes você pega uma ocorrência na rua, o cara é mãozinha. Ó, oh, meu, acabaram de roubar meu carro. Aí você vai lá, dá tiro, caralho, não tinha nada a ver. Era briga de, de marido e mulher, que o marido levou o carro da mulher. Então é tudo isso, a gente tem que ter um um jogo de cintura, né, cara? É isso. Ah, Já cara caiu de moto, alguma perseguição? Já caiu uma vez, quebrei o dedo. Quebrei o dedo. Na, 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 na Eu fui subir, na verdade, eu fui subir na calçada com a moto e a, o pneu da moto estourou. O pneu da moto estourou, eu caí, o, o, o dedão... Daqui veio encostar aqui, ó. Aí eu tive que fazer uma cirurgia no dedo. Foi a única vez que eu caí. A única vez que eu caí foi essa daí. Nós estava acompanhando uma moto. O cara subiu a calçada. Eu fui subir. Só que tinha, peguei um, um bico da guia, estourou o pneu e eu caí. Foi a única vez. Do resto, pau dentro. O cara falou aqui, já abordei o um mudo. Já, cara. Ó, eu vou falar pra você. É complicado, mano. Complicado você abordar mudo. Porque começa assim. Tá ligado? Todo mundo é surdo, né, mano? O cara é surdo também, né? A maioria é. O mudo dele é. Tem algum problema de audição. Então você vai mandar o cara parar, vai se comunicar com o cara, pô, um trabalho do caramba. Aí você tem que tentar ali o... a linguagem de mão ali, que você Mas vai é adaptando, né, meu? O cara né, tava meu? na rua? O cara tava na rua, o cara tava aí com uma moto. Falou ele... Tava com uma moto, a moto na, na garupa, né, mano? E aí nós abordamos, aí você vai conversar com o cara, o cara tem que, ser, o cara tem que olhar pra você pra, pra ele poder ler seus lábios, pra ele, pra ele entender, né? Pai até você descobrir que o cara é mudo. A gente já tá querendo bater no cara, porque o cara não vai pra parede. Entendeu? É uma coisa complicada, complicada. Como é né? que ele falava? você ah. <laughs> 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 contar comigo, eu vi a gravação, né? O polícia te manda o cara e o cara... <laughs> Falei, mano, conheço você. Você não é mudo porra nenhuma, seu filho da puta. Fala sério comigo aí. Aí o cara, ah, é verdade, não sou mudo, não. Pilanta do caralho. Outra GG. Castro. O Melo mandou. Já pegou a ocorrência em motel? Como foi? Já, pô, contei aqui já, caralho. Que a mulher foi lá na companhia lá, falar que o marido dela tava no, no motel e. Eu falei, mas como é que a senhora sabe que tá no motel? Foi, não, eu vi o carro lá dentro. Foi, mas a senhora tem certeza? Ela falou, tenho certeza, tá lá dentro do motel lá, ele tá lá, eu quero, quero ir lá, quero. pô, mano, aí você tá ligado, né, meu? Um canal ajuda o outro, né? Então a gente ficando naquela, pô, mano, vai, vai ferrar o cara, né, mano? Aí o que, que nós fizemos? Mas tem um detalhe também. A gente, mesmo sendo polícia, você não pode entrar dentro do quarto do motel sem que o, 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 o cara que está lá, tá lá dentro ele autorize, entendeu? E mesmo a, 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 a atendente lá da, do, do motel, ela não pode passar os dados. Mesmo sendo polícia, ela falou: eu quero ver o documento do, do cara que está no quarto e tal. Ela não passa para você. Ela não passa porque é uma coisa. Né? Ali você está, vai estar tá infringindo ali no. no, no no sigilo do, do, do cara ali, né? Aí nós fomos lá, a mulher desceu, olhou, falou: Não, é o carro do meu marido mesmo, é o carro do meu marido. Aí eu falei: Ó oh, senhora, a gente não pode entrar no quarto. A gente não pode. Ah, então vê lá se é o documento dele. Ela falou: A gente não pode ver o documento. Então eu vou, eu vou falar pra senhora: então faz o seguinte, a senhora fica aqui na frente até ele sair, né? Não sei que hora que ele vai sair. Ou a senhora vai pra casa, né? E depois a senhora vê. Aí ela falou: Não, eu vou lá na minha sogra avisar pro meu. pro meu. Pra minha, pra, minha, pra minha mãe, pra minha sogra, que eu vou ficar aqui. E eu vou vir ficar aqui. Aí ela foi embora, eu dei um jeito de avisar o cara. E o cara canelou. <laughs> Falei pro cara, velho canela, vai embora que sua mulher tá aí na porta. Até, aí o pessoal fala, oh, oh, você não podia ter feito isso. Oh, eu tenho que evitar o mal maior, né, cara? A mulher tá ali, vai dar problema pra mim, porque ela vai entrar em luta corporal com a mulher, vai saber até se não vai pegar uma faca, vai... É, tirei o problema dali, foi embora e já era. Resolvido no local. Resolvido no local. Ixi, Maria. Você viu, Ave Maria, meu Deus do céu. Nós estamos fudidos, viu, meu? Nós estamos, a verdade é uma só, nós estamos fodido. Cássio, qual a sua conduta quando abordava um indivíduo com cigarro de maconha? <laughs> Cuidado. Vocês querem a conduta legal ou tenho, a conduta, <laughs> ou a conduta? Não, a gente fazia um acordo com o cara, entendeu? A gente pegava o cara com cigarro de maconha, a gente fazia um acordo com o cara. Fala: você quer ir pro DP ou você quer comer? <laughs> Aí, o cara deveria comer, né, cara? Era um acordo de cavaleiros A gente falava pro cara, você quer ir pro DP ou você quer comer? Aí uma vez nós pegamos o cara O cara tava com uma... Uma... uma, uma... <laughs> Olha, eu tenho que ser sincero aqui, caralho. É, eu vou falar, não, eu não sou eu. Você fala, não, nós pegava o cara e nós conduzia para o DP para fazer o, o auto de exibição apreensão e levar para o exame toxicológico. Porra nenhuma, velho. Evitava o problema, caralho. Maconheiro, todo castigo para maconheiro é pouco. Aí uma vez pegamos um cara com a trouxinha, mas era uma trouxinha grande, né, mano? Aí eu falei, você quer ir para o DP ou quer comer? O cara falou assim, não, senhor, eu vou comer. Eu falei, você vai comer tudo? e falou, vou comer tudo. Aí eu falei, aí, caralho. Aí o cara jogou na boca e começou a mastigar. Mas a maconha, cara, ela seca a boca do cara. Aí o cara começou a mastigar, começou a mastigar. Mano, aquele eu via que aquele bagulho tava. Aí a gente tava de frente de uma oficina de moto. Aí ele falou, seu senhor, não tem que só, só arrumar um <laughs> Não tem jeito de só arrumar uma água pra mim pra descer essa maconha? Falei, agora. Falei, ô, oh, falei pro cara da, moto, da oficina de moto. Você tem uma água de bateria aí pra arrumar pro rapaz aqui? Ele... Aí falou: não, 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 senhor, não precisa, não, água de bateria, não. Eu vou engolir. Aí engolia tudo, aí levantava, abria a boca, levantava a língua pra gente ver que o cara não podia estar tá guardando na bochecha ali. A hora que eu fosse embora, ele cuspia. Tinha que comer tudo. Entendeu? Já era, velho. Infelizmente era assim que funcionava. E, mano, os caras já sabiam respeitavam. Não é que nem hoje que tá vacalhado aí. O cara fuma maconha na, na frente do polícia aí. Tava tá calhado o bagulho. nosso tempo não tinha essa, velho. E ó, e eu tava andando com as motos lá no, no corredor. Eu senti o cheiro de maconha. Ah, velho, já ficava pro procurando o carro. Porque eu falava, ah, se o cara tem dinheiro para fumar maconha, ele tem que ter dinheiro para estar com o documento do carro em dia, o carro dele em dia. Já parava o cara, entendeu? Vai, dá o documento do carro. Ô, senhor, pô, cheirão de maconha do caralho dentro do carro do carro. Dá o documento do carro. Se o documento do carro estivesse atrasado, eu já prendi o documento dele e fazia umas multas. Pô, senhor, eu sou trabalhador. Você é trabalhador, mas você não tem dinheiro para comprar maconha? Você tem que ter dinheiro para arrumar o documento do seu carro também. Você quer fumar maconha, você está com tudo em dia. Certo? Se é trabalhador e quer fumar maconha, mantenha seus impostos em dia. Paga sua conta, paga seu documento do seu carro. E já era. Fim de papo. Pouco papo, velho. Polícia era, era pouco papo. Não é que nem hoje, não. Que os caras fumam na cara do polícia aí e o polícia olha pro outro lado. Eu, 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 eu não tô generalizando, não. Tem muito polícia bom ainda. Tem muito polícia que, que honra a farda que veste. Mas tem muito tranqueira aí na rua, mano. Muito tranqueira verdade, é isso aí. Ô, Cássio, fazer uma pergunta pra você. Fala aí. É, Na época que você era do Rocan, é, a rapaziada aqui ficava assim, na hora que você tava numa ocorrência, o... chegava os caras que ficavam atacando as coisas na moto pra te derrubar. Nunca, e... caralho, nunca! Mas se já se aconteceu, se nunca chegou a acontecer de você nem ter que voltar lá Comigo pra dar um nunca, comigo nunca, velho, nunca. Nunca aconteceu isso. Eu falo aqui e, e, e quem, tiver, quem já trabalhou comigo e que aconteceu isso daí pode entrar aqui e falar: Ô oh, Castro, você está mentindo. Nunca, velho, nunca aconteceu isso. Nunca. Isso daí é palhaçada, velho. Porque se, ó, se eu tiver perseguindo um cara, o cara jogar um negócio em mim, a perseguição acabou ali. Eu vou parar e vou quebrar quem jogou o bagulho no pau. Vou quebrar ele no pau, velho. Então não jogava. Não jogava. A verdade é essa. A verdade tem que ser dito Hoje em dia faz isso daí porque a polícia está desacreditada. A polícia está desacreditada. Porque a mídia desacredita o polícia. Você entendeu? O polícia se faz ser desacreditado porque ele não mantém a postura de polícia. Ele não vai lá e, dá, e toma a atitude que ele tem que tomar. Ah, mas, pô, se eu tomar uma atitude, eu vou ter que levar pro DP. Foda-se, caralho! Leva o cara pro DP, vai perder um tempo, vai perder um tempo. Mas e aí, atrasa o lado do cara também, caralho. Deu? E já era, pô. Agora, não, fica nessa frescura do caramba, meu. Velho, o polícia, ele é feito para atrasar o lado do vagabundo. Se o cara é vagabundo, você tem que atrasar o lado dele. Se o cara é um pai de família, faça de tudo para ajudar o cara, mano. Faça de tudo pra Se for uma autuação de trânsito, alguma coisa que você possa orientá-lo, orienta ele, pô. Orienta o cara e fala: mano, eu tô te orientando, dessa vez eu vou te orientar. Procura regularizar a sua documentação. Pá. Cansei de fazer isso, mano. Cansei de fazer isso daí. Abordar o cara e o cara ser um trabalhador, e eu orientar o cara e mandar o cara embora, mano. Eu não tô aqui para prejudicar o trabalhador. Tá? Eu tô aqui para atrasar a polícia tem que atrasar o lado do vagabundo. Essa é a verdade. Pô, pode mandar mais um, aí, Castro? Pode mandar. É, o Jorge mandou. Castro, qual o bizu dos cursos de formação para não pegar anotação? Os bizus que você tinha para não pegar anotação. Lá quando você tiver anotação, velho, eu não, não tenho bisu nenhum para dar porque eu, eu era um demônio na escola. <laughs> eu, fiquei, ó, eu peguei vários LC na escola. LC é licença caçada, né, meu? Quando você pisa na, você toma uma anotação lá, não tem jeito, velho, não tem jeito. Porque ó, não adianta eu falar bisu para você, porque você chega lá, de repente o sargento, isso era no meu tempo, né? Eu não sei como é que tá hoje a formação. Mas no meu tempo o sargento olhar para você e falou: "Não gostei de você. Vou te anotar." Certo? E já era. Se você olhasse feio, ele fala: "Duas." Se você reclamasse, paga dez. Se você, velho, não tinha conversa. Então, o bisu, velho, é você tentar fazer tudo certo ali, não reclamar, entendeu? Não reclamar de nada. Ser voluntário sempre. Olha, eu preciso de dois voluntários aqui para carpinar aqui. Vai lá capinar, caralho. O tempo que você tá carpinando ali, você não tá arrumando zica. Não tá sendo. Se alguém passar lá, ó, oh, quem mandou você capinar? O sargento. Vai ganhar até um elogio, caralho, entendeu? E, meu, não tem assim uma regra. Vou te falar, ó, oh, isso daqui é uma regra. Não tem, cara, infelizmente. O negócio também me perguntaram aqui sobre o psicológico. Ô, oh, Cássio, dá umas dicas sobre o psicológico. Velho, o psicológico é assim. O psicológico você é, é tudo você ter calma. Você ter calma. Chegar lá, responder as perguntas que o, que o psicólogo te fizer com. Sabe, com firmeza. Entendeu? Com firmeza. Não ir lá. Ah, por que você tá querendo entrar na polícia? Ah, eu tô querendo entrar na polícia porque tem uns vagabundos lá perto de casa. Eu quero eliminar eles. Já era, velho. Xão e tchau. Véi, eu falo a verdade, eu quero entrar na polícia porque eu gosto, porque eu acho uma profissão honrada, que eu acho um, Eu quero eu gosto de ajudar os outros. É uma profissão que eu tô ali, vou, vou ser um cara proativo, vou ajudar as pessoas, vou combater o crime, eu vou ajudar. Você entendeu? E é isso aí, cara. Agora não adianta você querer ir lá, chegar lá, querer ser o, o fodástico, ser o, o Sargento Castro da vida, não é, não é? Eu tô falando agora porque já passou meu tempo, velho. Entendeu? Então seja aquele cara vai na calma responde que, que falar olha nos olhos do, do, do cara que tá te entrevistando entendeu Isso faz a diferença cara. sua postura ó oh, outra coisa cara vai bem vestido entendeu cabelinho cortado não chega lá com aquele cabelão sabe eu sei que ah, ah mas eu tô na, na, na psicológico, eu não entrei ainda na PM eu vou não velho mas isso daí tudo influencia cara. É que nem uma empresa, você vai procurar um trampo numa empresa, chega lá com, com, com tudo cheio de, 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 de coisa pendurada, penduricalho, caramba. Se o cara é um cara, se o dono da empresa é um cara, sei lá, um, vamos dizer assim, um, um cara ali das antigas, ele não vai te contratar, cara. É que nem a PM. Chega lá bem vestido, cabelinho cortado, pá, cheirosinho. Não é não? Fala aí, GG. Já era, velho. Deu, isso é as, as dicas que eu dou pro pessoal aí. O Fernando mandou aqui. Conta aí, Castro, da vez que você dançou Vai Lacraia no Batalhão do 21. Dancei o quê? Vai <laughs> Lacraia. Não, não foi vai Lacraia, não, caralho. Os caras já, já querem vacalhar o bagulho. Eu dancei uma, uma vez, eu imitei o Michael Jackson e o, o helicóptero do Datena tava gravando, e eu não sabia aquela porra lá. E apareceu lá no Datena, o Datena. Da, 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 da tena ainda, né, mano Da tena falou: oh, Ó, o policial militar tá comemorando lá a prisão, tá até dançando, entendeu? E, porra, fiquei com o cu na mão, porque se os caras pegam eu lá dançando, eu ia pra água ainda, mano. Não tem nada a ver de vai lacraia, porra. Nem sei dançar vai lacraia. O Danilo tá mandando você contar dos 30 reais. Não, não, 30 reais eu já contei, já. deixa quieto. 30 reais é um amigo meu aí, ele pediu até, falou: pô, Cássio, você nem podia ter contado isso daí lá, meu. Vai que minha mulher fica sabendo disso daí. Pelo amor de Deus. Bastante. A Ellen Mello mandou. Castro, nos bicos fora da PM, como segurança tinha muito B.O.? Cara, tinha. Eu, já fi... Ó, eu, eu, só não, eu só não fiz bico de dar o cu e fazer chupeta. Porque, <laughs> Porque o resto eu já fiz bico de tudo. Já fiz bico em, em igreja, de tomar conta de carro na igreja. Já fiz bico em forró. Já fiz bico em empresa. Já fiz bico de escolta da Souza Cruz. Já fiz bico. Olha, eu fiz bico de tudo que eu desejei. O negócio era trabalhar era honesto o trampo, era honesto, eu ia trabalhar. Meu, se arrumava, cara. Eu, esse esse forró que eu fiz aí, era lá na, na boca da favela do Cangaíba, meu, na Avenida Cangaíba ali. Você acha que dava zica? Porra, mano, dava zica pra caramba. Os cara e os caras eram tão cara de pau lá, que os cara entrava lá os ladão e ainda falava se podia deixar arma com a gente. Entendeu? É, mano, era, era embaçado. Mas eram quatro polistas que a gente fazia, né? Dois ficavam lá na frente e dois dançavam. A gente revezava, né, meu? Aí depois a gente trocava pra ir dançar os outros dois dançarem, né, meu? Que a gente também é filho de, de Deus, né, mano? <laughs> Mas, eu é, já peguei muita zique bico. A escola da Souza Cruz, quando eu fiz escolta da Souza Cruz, é o tempo das peruas, né, meu? Eu fui, fui vítima de roubo, entendeu? Os caras vieram pra me roubar. Aquele tempo, você ver que aquele tempo, até o vagabundo respeitava o polícia, até o vagabundo, os caras me roubaram, levaram a minha arma, não tenho vergonha de falar isso, porque eu estava numa quebrada lá do Itaim, e os caras saíram do nada, do nada, de uma viela lá, eu nem sabia que tinha uma viela ali, abriu um portão, era uma viela, e saiu três caras armados, os caras levaram o um pica-pau que eu tinha, deu um 38, e falou pra mim, ó, canela, rapa fora, eu peguei e montei na moto, e me perguntei pra ele, vocês querem levar a moto, que a moto era da empresa, ele falou, não, Pega essa moto e some daqui, levaram só a minha arma. Eu não tenho vergonha de falar isso, entendeu? Porque ninguém, a gente é polícia, mas não é super-homem. Então, é embaçado. Mas naquele tempo eu falo de respeito. Até o vagabundo, ele respeitava o polícia. Ele pensava dez vezes antes de matar um polícia, entendeu? Porque ele sabe que se ele fosse matar o polícia, ia até o troco. Ia lotar de polícia ali, e os caras iam cair pra dentro das favelas, ia botocar o foda-se. Então, até nisso, a gente tinha moral. Até com ladrão, a gente tinha moral. Até o ladrão respeitava a gente. Não é esses noia do caralho, que noia não respeita a polícia. Entendeu? Não respeita a polícia mais porque o polícia não quebra o noia no pau. Essa é a verdade. Porque se quebrar, se respeitava. O pessoal tá perguntando aqui do Pavanelli, mano. Não é melhor não. Né? O pessoal tá falando aqui, o povo tinha medo. O povo tinha medo. Era um misto de medo com respeito, entendeu? Era um misto de medo com respeito. Respeitava, porque sabia que se não respeitava, ia entrar no pau. Ia. ia, ia quebrava o cara no pau. É a verdade. Muita gente critica: ah, ah meu, você fala que. Pô, a polícia batia, pau, batia as costas até na de por causa daí. Mas é uma verdade, velho. Pergunta pro seu pai aí, pergunta, a molecada de 18, 20 anos não sabe o que eu tô falando, não presenciou isso, não viveu isso, mas pergunta pro seu pai, pergunta pro seu avô como é que era a polícia, pergunta para eles, que eles vão te falar como é que era, entendeu? O cara tava vagabundando na rua, você não sabe, mas se o cara tivesse mais de 10 horas da noite na rua e não tivesse com a com a carteira de trabalho dele, era DP, ele ia pro DP pro vadiagem. Você não sabe disso, mas seu pai, seu avô sabe disso daí, pode ter certeza. Cadeia e pau! Já era. então quer dizer que você só não. Só não. Não deu o cu e não fiz chupeta nos picos. O resto, mano. Caralho, tava fazendo cocô nessa hora, até cortei o cocô no meio. Caralho, você tava cagando mesmo, hein? O ó, ah, tá indo bem ali, hein? Ó, o Alex Lima aqui, ó. Alex Lima pediu perguntar que eu, uma época eu tive um, um apelido lá na... nas na, na, policiais femininas. Foi até um uma injustiça eu falei uma coisa elas interpretaram a outra que eu era o, o cabo calcinha apelido caso minha me, me colocou de cabo calcinha por que que foi o apelido cabo calcinha Eu vou explicar agora eu tava, trabalhava na viatura de apoio aliene Menino matarazzo e deu uma ocorrência numa escola lá que um aluno achou uma arma lá levou uma arma para a escola e baleou outro aluno lá né e a viatura nesse tempo aí as policiais femininas não eram junto com era um batalhão separado a, as policiais femininas eram num batalhão e separado do nosso E aí tinha duas policiais femininas na escola, escaladas na escola. Elas trabalhavam muito em, em escola. E aí uma foi com a, com a professora socorreu o aluno, que foi baleia aqui, acertou o tiro nele. Parece que foi na perna, não lembro se foi na perna ou foi no braço. E a outra ficou na escola. Aí eu cheguei ao viatura de apoio, eu cheguei a viatura de apoio lá, né? Era cabo. Eu entrei na escola, o que aconteceu? Ela me passou, o policial que estava lá. Falou, um aluno baleou o outro. Falei, cadê a arma? Ela falou, não sei. Aí eu fui lá no pátio, fiz uma, uma, uma vistoria no pátio achei a arma. Achei a arma, desmuniciei ela. Pra... Aí fui na sala de aula para tentar levantar quem era o aluno. Estava todo mundo na sala de aula. Aí eu falei, perguntei para ela, saiu alguém? Ela falou, não, tá todo mundo aqui. Aí eu fechei a porta da sala e usei a psicologia Pra descobrir quem foi, né? Porque eu, eu, o policial ele é psicólogo, né, meu? Bati na mesa e falei assim: ó, se não aparecer o filho da puta que trouxe essa arma e baleou outro, vai todo mundo pra bem nessa porra. E eu já vou cortar o cabelo aqui agora. Já vai careca, sair da careca daqui. Aí todo mundo dedão de seta. Foi ele, foi ele, foi ele. Apontou, peguei o um moleque, o moleque era menor, acho que tinha 13, 14 anos, conversei com ele e falou: não, senhor, eu achei essa arma no caminho que eu tava vindo pra cá, e eu fui mostrar pra um amigo meu ela disparou. Aí se você tem ocorrência dentro da escola, muita gente não sabe disso. A autoridade dentro da escola é a diretora. A diretora ela é a autoridade policial dentro da escola. Qualquer atitude que o policial tenha que tomar dentro da escola tem que ser avalizada pela, pela diretora. Né? Ou avalizada ou acompanhada. Aí eu peguei o menino, levei na diretoria, falei com a diretora, falei, ó, tá aqui o menino, na arma tá aqui, tudo. Aí nisso chegou a sargento. aí quando eu achei a arma, achei o moleque, eu liguei lá pro comandante de companhia, né? Falei, oh, chefe, eu tô com um. Eu fiz assim celular, mas não era celular, não, porque naquele tempo não tinha celular. É o telefone da escola. Eu liguei pro comandante, falei, ó, oh, chefe, tô com um indivíduo, uma arma, aqui na escola, baleou o um menino. Expliquei a situação para ele. Você tem que passar pro comandante, né? Passei para ele, passei e passei no rádio também. Aí chegou a sargento da, da, das policiais femininas lá. Aí ela falou, conversou com a policial feminina, né? Aí chegou e falou assim: ô oh, sargento, ô oh, cabo, me dá a arma. Aí eu falei. Como assim? Ela falou, me dá a arma que você achou na escola aqui e o garoto que nós vamos apresentar o corrente. Eu falei, não, não. O sargento, quem achou a arma fui eu e quem localizou o, o agressor fui eu. Então eu vou conduzir para o DP. Ela falou, não, você não está entendendo. Ela falou, seu sargento, eu tô te dando uma ordem. Eu falei, a senhora não está entendendo. Eu estou falando para a senhora que eu não vou catar a ordem da senhora. Eu que vou conduzir. Aí ela ficou louca, ah, foi para lá, foi para cá. Aí o, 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 o tenente me ligou. E aí, Castor? Pá, você ligou na escola, né? Castor, você tá indo pro DP, eu tô indo pro 62 DP. Aí vou ter algum algum alguma ronda aí da da, da... feminina aí. Eu falei: é, tem uma sargento aqui". Aí aí, eu falei: é, ela tá brava, tá rasgando a calcinha aqui". E a a, a a rasgando a calcinha que a gente fala é um é um jargão policial, quando o cara tá aloprado, né? Mesmo um homem. Fala: "Não rasga a calcinha não, meu". A gente fala assim, é um jargão normal. Aí a, a menina escutou, aí foi lá e falou pra sargento: "Ó, o cabo tá falando que nós estamos rasgando as calcinhas. Porra, rapaz. Essa gente ficou brava pra porra, mano. Aí eu peguei, coloquei na minha viatura e fui pro DP. Aí eu demorei um pouco ali, porque eu tive que esperar a diretora. A diretora foi pegar o carro dela, porque aí a diretora foi, guardou o carro dela e foi na viatura com a gente. Foi o um moleque, a diretora. Aí quando eu cheguei no DP, cara, tinha tenente das femininas, capitã, e eu cheguei. Cabo. <laughs> Aí não tinha ninguém da, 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 da PM lá né do meu lado. <laughs> só do lado feminino, eu falei. Aí eu cheguei, entrei. Aí o delegado... Ela, a, a, a tenente já tinha conversado com o delegado. O delegado falou assim, o Cabo, você entrega a arma aqui para a tenente que a, as policiais femininas vão apresentar a ocorrência. Eu falei, doutor, é, só que quem localizou a arma e quem localizou o agressor, o menino, fui eu. Aí o delegado falou... Foi você que localizou? Falei, sim, senhor, eu que localizei. Aí falou, ah, então você apresenta. Aí, velho. Aí nisso chegou o tenente. Aí a tenente do, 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 da feminina veio trocar ideia comigo lá, um policial feminina, que era oficial. Foi cabo, me dá os seus dados aí que eu vou te comunicar. Aí eu falei, mas o senhor vai me comunicar por quê? Ele falou, porque você não. A, a sargento deu um ordem e você não, não acatou. Velho, deu um ribulício daí, mas no final, não deu nada, mas aí eu fiquei como cabo, cabo calcinha. Aí eu fui sargento aí fui pro 21 aí cheguei no 21 tinha uma sargento lá né lá na, na DM aí ela falou assim Castro você foi de segundo batalhão sim. falei sim sim foi fui de segundo batalhão aí ela falou você cabo lá, né eu falei ela foi você que na escola foi eu mesmo eu falei fui eu mesmo ah seu filho da puta nós ficamos ó na... oh, se soubesse o ódio que nós temos de você eu falei, ah manter aí quando eu expliquei para ela a real Aí ela falou, ah, achei que você tinha falado, mas não, a gente fala esse. Esse jargão a gente fala até hoje. Ah, mas não rasga a salsinha, não. É quando o cara tá nervoso, mas não tem nada a ver. É isso aí que aconteceu. Ó, o Castro. Você que... já teve que atender o correr sem puteiro? Já, caralho, porra. A gente... <laughs> tinha um puteiro lá na, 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 na área, lá, na vinha São Miguel, que chama Tio Patinhas. Tio Patinhas. Era um puteiro bem fuleiro, né, meu? Tinha outro lá na curva da morte, lá, que eu esqueci o nome dele, que era mais. né? Mais legal. Mas o tio Patinhas era. era, meu, era. Eu acho que era dev... hoje, eu acho que se tivesse hoje era 15 conto. Ó, oh, o cara tá falando aqui, ó. O Nélio Carvalho. Saindo do Castro Mentiroso, Forrest Gump, conta duas histórias. <laughs> ó, oh, o <senhor. risos> Cagando e andando pra você, velho. Então aí tinha o tio Patinhas, né, mano? E esse tio Patinhas aí, os caras. Não tinha dinheiro pra ir lá no. Porra, esqueci o nome do outro lá, caralho. O pessoal vai lembrar que daqui a pouco estiver na Curva da Morte. Aí. O... Qual que é GG? Qual que é a GG? Você sabe qual que é a Curva falou, da Morte? Amigo, qual que é o Amigo aqui. Não é Bahamas, não, pô. Não é Bahamas, não. É. Porra, eu lembrei. Daqui a pouco o pessoal vai lembrar é aqui. Casarão? Não. Boemia! Boemia, boemia. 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 Lembrando aqui, ó. Ó, oh, o Anderson Santos. Valeu, Anderson. Ah, Obrigado, hein? O Malta, hein? o Malta. É, o Boemia, o Boemia. O Anderson, Anderson, conhece lá, hein? Hã? É? Hã? É? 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 Aí, o tio Boemia, o cara não tinha dinheiro pra ir pro Boemia, ele ia pro tio Patinhas. Conhecia o tio Patinhas também, Anderson? Lá embaixo. Aí, quem ia pro tio Patinhas né Os caras que não tinham dinheiro. Então, os caras cachaceiros. Chegava lá, arrumava a ruaça chegava lá com pau mole para comer as putas, não conseguia comer, colocava a culpa na puta. Aí queria bater na puta. Aí chamava quem? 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 O Batman? O Super-Homem? Não, a PM, né, cara? A gente ia lá resolver, cara. Mas já ó, chegou a subir ó, lá dentro, entrava lá no entrava, quarto. Entrava, pô, entrava no quarto, entrava no quarto lá. No 21 também teve um, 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 no 21 também tem um ali na, na Paz de Barros também, que eu também esqueci o nome. E deu um zulu lá. Nós tivemos que entrar lá dentro, mas nós entramos. E fomos. Porque é, caguetaram que tinha um cara procurado lá, nós fomos de quarto em quarto. Ó, o Mariano. O Mariano mandou, mandou 110 pau, hein, mano? Alô, Mariano. Aí Grande senhor. abraço pro Cássio Snyder. Já vai ajudar. Moro no... nos Estados Unidos, mas meu padrasto é coronel. Mas é para mandar no Live Pix, irmão. Da PM. Minha infância foi iluminada <laughs> com essas histórias maravilhosas de vagabundo se fudendo. Tamo junto. Manda um abraço aí pro Coronel Pimenta da PMS. Ô, Coronel Pimenta, um abraço. O senhor é das antigas, hein? O senhor sabe o que eu tô falando, né? Fala aí. Aí ficam uns trouxas aí. É, Castanheira Forest Gump. Ah, você não deve ter saído nem das fraldas ainda, seu pau no cu, seu maconheiro do caralho. Você deve fumar maconha agora aí e tá achando que eu tô aqui contando história, né? Sua sorte que você tá na época errada. Eu queria que você tivesse da minha época, que eu ia quebrar você no pau. Ô, Mariano Charra, obrigado, irmão, pelo superchat aí, ó. <laughs> Mas pode mandar pelo LivePix, mano. Que pelo YouTube não recebe daqui dois meses, eu preciso pagar o documento do carro. Olha lá, ó. ó. Manda dólar, faz pix sim, dos Estados Unidos. Lógico que faz pix, tá louco? LivePix. Manda meu LivePix aí, ó. Ó, o Valverde. Mil dólar, mano, já consegui pagar o documento. O Eduardo Valverde tá falando se eu conheço o Corujão. Conheço, cara. O Corujão era é perto da minha casa, caralho. Oh, oh, lá em final do Imperador, lá. Quase chegando, na filho do Rio. É, minha área ali, cara. Eu conheci o dono do Corujão, cara. Era, ele era o um, um caralho, rico, O dono do Corujão, caralho. Ia lá, assim, visitar ele, né, meu? cara meu amigo, ele. Ele e o filho dele, que mataram lá um gordinho, mataram o filho dele lá no Corujão. Conheço toda a história, cara. Okay, oh, tio Patinhas. É ali na Avenida São Miguel, ali perto do Hospital Independência. Não, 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 não. Não é ali não. Ali, perto do Hospital Independência, é um drive que tem ali. Não, não é aquele drive, não. O tio Patinhas é de. <laughs> <laughs> ah, gente, é. Ali é um drive, drive puteiro. Ali é drive puteiro. Ali não é, não é isso. Daí o não tudo, O tio caralho. Patias é descendo a São Miguel. Passou a curva da morte, sentido São Miguel. Descendo em frente a uma escola que tinha ali. Tá fechado já o tio Patias. Era bem no esquininha ali. Ó Castro, fala da japonesa Sheila Neuzaco Não, Sheila Neuzaco Esse papo aí é os caras que mesmo tem um que nem um aqui que tá falando aqui. Okay. o Ailton perguntou, boa nos anos 90 você patrulhou na área do Itaim, que Setuba, Cidade Queimel e Camargo Velho. Ó, menos Itacuá, que Itacoá era outro batalhão. Mas, ó, Itaim, o Itaim. O segundo batalhão, pra você ter ideia, o segundo batalhão só tinha quatro companhias. Que era, era São Miguel, não, era Penha, vim de lá para cá. Penha, Hermelino, São Miguel e Itaim. Então a gente saia com o Tático, a gente saia da Penha ali, ó, do, do CPAM4, ali na Maduro bueno da Veiga, e ia até o Itaim velho, patrulhando. Patrulhava tudo ali. Conheço tudo ali, ó. Camargo Velho, Pimentas, é, Robru, velho. Mas, mas não saía da 23. Não, 23 era aqui na. na 23 era o Malta, o Eduardo. Patrulhava muito a 23 ali. Eu não, caralho. Ó, o pessoal perguntou se já capotei a barca. Não, graças a Deus. Eu nunca capotei. Só na, no 21 eu tive um acidente muito feio ali na, na, em cima do viaduto Pacheco Chaves, que morreu. Duas pessoas que estavam Tinha três pessoas no carro, duas morreram Bateu de frente à viatura O cara rodou em, em cima do veador do Pacheco Chaves E bateu de frente à viatura ali Foi um acidente muito feio Eu tava com a Com, a, com a, a A arma na mão lá A pistola na mão é foda Mas eu tava com a pistola na mão e bateu na minha boca Quebrei sete dentes, oi tudo Cássio, você já abordou mulheres Fazendo assalto? Já, pô, já eu já. E, e esquema de moto. Tava na garupa da moto e a mulher que tava armada, entendeu? Aí tem aquele negócio. Você fala assim: pô, o cara é suspeito. Ah, você não pode revistar a mulher. Aí, vírgula. Você não pode revistar a mulher, vírgula. Se você tiver numa situação que você não tem uma mulher ali perto para para te apoiar e você tem a 90% de certeza que aquela mulher tá armada, você pode revistar ela sim, entendeu? Tanto é que nós revistamos e achamos a arma na cintura dela. Se você não tiver meios ali para você... É, outra pessoa para revistar ela, uma outra policial feminina... Porque antigamente, é que nem eu falei, antigamente a policial feminina era, eram batalhões separados. Então a gente não tinha essa facilidade que tem hoje. Ter, ter um pelotão de três, quatro viaturas, ter duas Fox, duas policiais femininas. Não tinha. Antigamente você tinha que chamar uma viatura da, da, das policiais femininas, ela vinha lá de onde ela estava para revistar. Você entendeu? Então a gente, num caso extremo, a gente mesmo revistava. Revistava, mas a gente é que nem médico. Polícia é que nem médico. Entendeu? Não tem o médico vai lá, vai lá, examina a mulher, a gente também, velho. Vai revistar e já era. E quer, quer reclamar, vai reclamar lá pro Papa. Última pergunta, GG? Vai, Gigi. Lê aí o LivePix que mandaram. Alguma ocorrência foda que precisou de águia? De águia? Já, pô, já. Várias vezes. Várias vezes a gente precisa de, de águia. E o águia é um, é, um, é um instrumento, meu, importantíssimo. Você quer ver? Uma vez eu, nós tive, a gente tava num matagal, lá em Hermelino Matarazzo, e a gente precisou do o cara se no mato. Era de dia, né? O águia veio, velho. O águia no mato é a coisa mais linda que tem. Porque ele dá aquela baixada, abaixa o mato, você já vê o vagabundo, entendeu? Quando ele abaixou o mato, o vagabundo já levantou, colocou a mão na, na cabeça, tava armado, tudo, mas não... Não atentou contra a gente, não. Então o Águia já. Em acompanhamento, o Águia também é, mano, sem palavras, é bom demais. Já era, Outra, cara. já era nada, tem mais. Os caras mandaram Live era, Pix. Carai. Vamos ler os Live Pix do Superchat, mano. Caralho, mano. E quinta-feira, mal Malta aqui junto com, com, com. Falta confirmar ainda. Com o Caleb. Eita porra, Ai, carai, aí Caralho, mano. Aí Isso aí. Mano, podcast com o Caleb aguenta, hein, mano? Aí ah, o bagulho <laughs> vai ser bonito. O que, que é, GG? Ô, oh, Live pit vamos lá, López. Carlos, é, Carlos. Fala aí, GG. Fala aí, GG. Carlos Bagão doce. Fala aí, GG. Manda, Manda a rescisão a, do GG pra 10, mim, ó. por favor. Hã? O Carlos Bago. <laughs> doce. Porra, mano. É, hoje <laughs> tá foda safado, aqui, mano. Gasto é, oh, fez o curso querendo... A, mandou um 10 Cara, Curso o quê? Curso A. Que porra de curso A que é esse? Curso A? Curso Curso A. É alguma coisa, alguma coisa. É, A. porque o é. nome dele, ó, é o Curso. Cursou Bagu É, né? Bagulho é. quer o cara, fazer o curso A. O aqui, ó, 10, pra 10. você, ó. O cara mandou 10 anos pra falar. Pode falar isso daí, cara. Fala pra mim, cara. É, o Curso A, é isso aí. Peraí, deixa eu vai, mandar vai, ó. Vai, ó vai vou terminar aí. meus abraços aqui, ó. Ó, Tami Teodoro. Um beijo, minha querida. Antes de você mandar seus abraços, queria falar o seguinte, família. Temos Aia. duas vagas para patrocinadores no canal pra gente pagar o documento do carro. <laughs> Fechou? É brincadeira, família. Não tem dinheiro pra pagar documento, nada, irmão. Graças a Deus do trabalho, tenho meu dinheiro para pagar o documento. Ontem fui lá, comprei um carro pro meu pai. Tomar o um carro carai. dele, fui lá, comprei outro e dei para ele. caralho. Demorou? Sim, então é isso. Quiser patrocinar o Snadecast, chama lá na assessoria Snadecast. É nós, estamos junto e vamos que vamos eu vou terminar aqui vou pagar que... o carro quatro quatro quatro. É a... Renata Cristina de Palmas Tocantins um beijo Renata o Bruno de Mossoró abraço irmão o Jonas Dias e seu filho Dante Ô oh, Dante vê a gente não Ponto fogo não carai o Caio Meireles de Paracatu Minas Gerais um abraço pessoal de Minas Gerais hein tem bastante aí seguidor aí e o Britão da Zona Sul o Britão da Zona Sul é gente boa pra caralho meu tamo junto Eliseu, do Pó na Garagem Amandão, né? O Eliseu não dorme? Não, Eliseu é foda, mano. Eliseu é, o Eliseu é pau pra é toda hora. Ele tá lá, meio dia ele aí tá lá. Aí tá aqui, ó. Já mandou aqui, ó. É, Eliseu, <laughs> caralho. É isso aí, sim, O Eliseu mano. não dorme. Eliseu fã número um do Inalecast. Valeu, irmão. Mano, fui Tamo lá na casa junto. dele lá, no Guarapiranga, mano. Fui bem recebido lá, mano. Sem palavra, cara. Ó, o Zé, manda um abraço pro Zé lá do restaurante lá, hein, mano. O Zé do restaurante lá, fala que eu vou marcar pra gente ir lá, hein? Bicho, só quer comer de graça agora. Não, paguei. Ganhou cara. iPhone. IPhone eu ganhei, né, mano? Abraço, Zé. Tamo junto. Ele que é o Zé? Zé. Não, não. Eu falei Zé agora, né, meu? Você falou não é pra falar, me deu Família, uma. Família, não, não. Tô zoando. Pode falar assim, mano. Não. Os Zé. cara merece, não. Os cara merece. Não, os cara merece, pô. O cara ô, é já tudo bem pra caramba lá. Snyder Fone. Compra aí o seu iPhone Mandei o um iPhone pro Castrão aí, ó. Logo logo a loja. Mostra aí o iPhone que eu te dei, Castrão. Não, você. O <laughs> oh, <laughs> oh, iPhone que ele me dei. Ó, oh, mandamos o iPhone Pro Max pro Castro aí. Não, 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 não. não. É outra câmera, burro. Vamos, <laughs> Ali, ó. vamos, dar, os certo, vamos vai, dar os créditos. Sete o Snyder Phone! Vamos Código dar os créditos, cara. Você que é o microfone dele? Corta microfone. Corta aí, corta aí. Vamos dar os créditos pra quem. Corta aí aí, ó. Você quer comprar seu iPhone aí, ó? O melhor preço do mercado, Caralho, mano. Não. É na Snyderphones, mano. Snyderphone e fone, mano. Snydlephone, mano. É brincadeira família tem Brabos, mano. Aqui eu tenho um bagulho que eu tenho. gratidão aos caras que estavam comigo das antigas, hoje fortaleceu o Castrão aí, certo? Obrigado, bravos, mano. Brabo, mano. Quer comprar seu iPhone? Não tá pagando nada pra mim, não, viu, filho? É pro é. Castro aí, ó, que ganhou o não, iPhone não. aí, certo? Caramba. Mas você quer comprar seu iPhone, mano, chama os caras da Tebrabo lá, os caras tem iPad, certo? Tem a porra toda, vou mandar um áudio aqui, ó, pro José, ó, ó, rapaziada aí, tô mandando áudio pro José aqui, ó, aí José, não te agradeci, vou te agradecer oh. agora, mandou o iPhone aí pro Castrão, certo, irmão? Quer iPhone? Vai lá na Tebrabo lá, os caras tá com... Instagram novo que derrubaram outros deles, às vezes o cara acha que é golpe, né, mano. É. Teve um mano que falou assim, falou: "Viado, ah, eu queria comprar iPhone na Tebrabo, mas é golpe, os caras sumiu". Foi, não sumiu não, irmão. Os caras derrubaram o Instagram deles, agora estão com outro novo e com loja física, mano. Não tem, né? não Tem nada de golpe. Então vai lá na Tebrabo. Valeu, José, é nós, irmão. Fortaleceu o velho. Vai lá na Tebrabo lá, mano. Joga aí no, no, no Insta aí @tebrabos e pode retirar o seu iPhone lá na loja dos caras lá. Demorou? Assim como o Castrão Pegou ali. O Valeu, meu Zé. outro. O meu outro, hein? meu outro iPhone. Esse daqui não. daqui eu comprei. Mas o outro que eu tinha, eu ganhei deles também. Um iPhone 13. Silva Rosa. Pega iPhone lá. Um monte de gente pega iPhone lá. Fechou? Obrigado, Tão... Zé. Tamo junto, hein? Vai lá na Tebrabo Um abraço lá ao Debrabo aí. E pega o seu iPhone, mano. Tem é iPad aí. também, mano. Fechou? Agora, chegou a hora da gente falar de uma pessoa aí, ó. Que está falando mal do nosso. Ah, não, não vamos gastar Gigi. tempo nisso daí, não. Não, do GG. É o GG? É. Gigi. É o GG. GG, você tá comendo bosta também? Tem um policial. <risos> você <risos> tá tem... comendo merda também, GG? Tem um policial que está atrás do GG. Porque ele não pagou a pensão esse mês. Caralho, hein, GG? Você já rodou uma vez, mano. Porra, mano. Paga essa porra dessa pensão, cara. Caralho, foi lá caralho. pro 18DP, lá na, na Rua Juventus. <laughs> o 18DP, tem uma história engraçada. Tem um camarada meu que foi. Não, falar. não vai contar, não. Vamos, vou contar. Porque acabou já, rapaz. Acabou? Ah, Só então deixa feira, feira agora. Quinta-feira eu conto, então. Quinta-feira me lembra, me contar do cara que foi pro 18DP, o camarada meu. Ou Tamo conta. O que vocês que querem, família? Conta agora, deixa eu ver os comentários. Não, mas é é, é assim, é legalzinha, pô. Então, legalzinha. Quero ver os comentários, quero ver a galera interagindo. Vamos lá. Hã? Não, Gigi, fica na sua aí, Gigi, eu quero olhar pra você. Não, é fica na sua, <laughs> vai dar o ruim pra você, ó. Ô, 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 ô Zaca. Fica quieto é, tá aí. Isso? Hã? Zaca chama. Zakashima, vou começar a chamar de Zacashima Zacabosta. Zacamerda. O oh, Zacamerda. Zacalina. Zacalina. O Zacamerda. É. O Zacamerda. Oh, Zaca Seu novo apelido agora. Apelido de GG. Zacamerda. os cara, conta, conta, conta. Tá, então vamos ver aqui, ó. Quantos quantos likes tem? Vamos... Você só quer ficar aí sentadinho no sofá, a TVzinha ligada, ouvindo nós falar. E não faz porra nenhuma. Manda um superchat. Aí fica falando, ai, Danilo tá cortando, os outros pra falar. Mano, presta atenção, fio. Aqui eu corto até, até o, a propaganda do YouTube. Se tiver passando, eu posso cortar. Porque quando eu comecei essa porra aqui com o celular e eu não tinha um real no bolso, aí vocês não falavam nada, né? Aí agora que chegou aqui, tá vendo tudo bonitão aí, tudo montado, GG devendo pensão. É. Castrão aí Fudido. andando torto para um lado para pro Lengoso. outro, parecendo Quebrou um, um, um pica-pau. Quebrou o dente, ó. Quebrou o dente, essa. Olha, velho tá ficando pau <laughs> da bandela, mano. Quebrou meu dente ontem, ah. mano. Porra, mano. Quer que eu arrumo uma pra, pra você pra dente? Eu já tenho. Não, pô, meu dente. Doutor do José Carlos não, tá não. viajando. Mas aí você não vai pagar, não vai? Aí não vai pagar nada? Não. Ah, então. Mas aí Vou você. está grava... aceitando. Mas aí você... mas aí você grava um Insta, né? Lógico, caralho, lógico, pô. Então, ó. Ô, bom. doutora, dá uma olhadinha aqui, ó. Ó, vai abrir o é dentista, pô. família. Eu tô tratando todos os meus dentes, certo? Que o pai vai lançar as lentes. Ixi, mano, olha. Ó, ba... Mas, ficar... ó, é que eu não tô gravando, eu não tô. Postando vai ficar um Insta. estilo bacia de banheiro, né, é. mano? Eu não Olá, tô postando carai, Insta, mano. não tô fazendo nada. Mas, mano, eu, família, eu tinha trauma de dentista, mano. Porque uns seis anos atrás, eu cuidava dos meus dentes pra caralho. Aí eu ia no dentista pra porra. O que aconteceu, mano? Teve uma vez que ela foi me dar anestesia aqui, mano. E ela deu uma anestesia não pegou. Deu duas, não pegou. Ai, Na terceira, ela acertou um nervo, mano. Aí. Um, um, a gente mano. tem um nervo aqui, tá ligado? É. Ela acertou um nervo e ela foi dar, ela deu um pouco rápido, com força. Então quando você pega o um bagulho com força, dá um choque no seu corpo inteiro. E ela fez isso em mim, irmão. Eu dei um pulo da cadeira, com a agulha ficou aqui, assim, ó. Eu pulei, a agulha essa ficou dentista, aqui. Essa dentista aí é que não. Isso assim... Deixa eu falar, cara. Senão os caras vão achar que é real o que você tá falando, né? você vai me fuder. Caralho, mano. Isso há seis anos atrás. É o que aconteceu, mano. Eu peguei trauma Ai, de dentista. Peguei trauma, não ia mais. Então, mano, comecei meus dentes a ficar com cara e canal pra caralho pra fazer. E, mano, agora, graças a Deus, eu arrumei uma clínica que tá ligado? Eu já tinha ido em várias, mas mesmo assim ficava com medo, eu fazia metade de um dente, parava, saia fora, e mano, Deus me abençoe de eu achar uma clínica onde tem três dentistas, duas mulheres, que é uma que faz é, uma parte lá que é a parte de canal, caralho. A outra que é com bagulho de, de reestruturar o dente, caralho. Faz uns um bagulho louco lá, que eu não entendo muito. E tem o outro que é o dentista, meu parceiro, que faz as lentes. Então, tô fazendo todos os processos: canal, restauração, para finalizar com as lentes. E eu vou indicar para vocês quando o pai chegar aqui com um brancão. Caralho, mano. E vai ser um bagulho muito foda, mano. Porque tem gente pra caralho ter medo de dentista, tem, não tem? Tem, tem, tem. Não tem? E doido, lá, mano, mano, é absurdo, mano. A mina chegou pra mim e falou assim, ó, oh, eu dei anestesia aqui, tá doendo, eu vou ter que dar na raiz. Ô, oh, vou ter que dar na no nervo. Aí vai falei, ah, cara, esquece, eu vou pular da cadeira. Aí, carai. Eu vou me foder. Aí ela, não, não. Se você der muito devagar assim, você não sente. É que nem uma anestesia normal. Eu falei, ai, meu Deus, mano. Ô, mano, você acredita que ela deu bagulho, mano? Eu não senti nada, mano. Aí conseguiu fazer o dente. Então, você que tem medo e você que quer botar lente aí, ó, com o cara fora. Tem muita gente botando lente aí pra foder os dentes, hein, mano? Esse cara. Super Bonder. Esse cara é. Tem gente colocando lente aí com o Super Bonder, é, caralho. Esse cara é brabo. E quando eu finalizar, eu vou passar no podcast. Vou indicar pra vocês cara... aí. Descontão da os hora que tá botar vendendo, lente. Os caras estão vendendo lente pra colocar no dente lá na pajé. E com, com uma, a, a, o Super Bonder, caralho. faz Você vive colando as lentes dele. Olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá. Caiu meu ah, é, dente. E era cara. Super Bonda no bolso. Caralho, é, caiu meu dente. Ah, <laughs> Filha da puta, vende esses dente aí vou pagar a pensão, caralho. <laughs> Tem dinheiro, né? Conta aí, mano. Geral pediu pra você contar, vai. Não, conta então. Aí. O... Vamos ficar aqui hoje até que é 2 horas da manhã. Ah, Pega ok, o uísque. Aí vamos. Aí eu já tenho uísque é. aí, tenho gelo. Aí né? já é. Mas ainda né? vai ter que abrir a caixa de Pandora. Não, é melhor não. Deixa quieto. Ainda vai falar mal de todo mundo. Que até eu que nunca falei, vou mandar Estilo todo mundo pra casa. Estilo Come Bosta casa do caralho. Estilo come fa... Bosta? Vou falar as verdades aí que eu sei. Que Ixi. se eu falar nego. Olha, então é melhor nem ter bebida aqui. Ó, oh, o cara aqui mandou um abraço pra você, ó. É o Giuseppe Camoli. <laughs> Oi, mandou José. Mandou um abraço pra você aí, ó. José Meapca, tamo junto. Então, o negócio que eu falei pra você do 18 DP, foi um camarada meu aí, o Ricardinho, já contei aqui, já, acho que até já contei. O Ricardinho foi lá pro 18 DP, aí chegou lá, o, o os caras entrou lá na cadeia, porque na, no 18 DP ali é só cara que deve pensão, né? Então já tem jogador de futebol, tem... Porque são, é, algumas, são alguns DP que vai só esses caras. No 18 DP é um que fica só pensão alimentícia. Aí chegou lá... O, o, é o aquele que eu falei o Alexandre Pires da zona leste. Hum. Aí ele chegou lá, pá. Aí o ó, mano, chegou agora aí, chama a carcereira e pede para ela a pipoqueira, né, meu? Que é pra gente já estourar a pipoca quando o cara chega aqui a primeira vez, tem que estourar a pipoca, né? Então você vai estourar a pipoca para nós, chama lá e pede as a, a, a carcereira, né? E a carcereira, meu, lá do do, do 18 DP, era uma mulher brava da porra, mano. Aí ele lá vai o, o Ricardinho lá, né? Carcereira! Carcereira! Que que é, porra? Aí eu vou assim, é ah, pra trazer a pipoqueira aqui, que é pra mim fazer a pipoca pros cara. Aí eu, vou, eu, vou, eu vou aí, vou enfiar a pipoqueira no seu cu, seu filho da puta. Pô, de pipoqueira, você acha que vai fazer pipoca na cadeia? Aí os caras tudo rachando o bico dele, mano. Coitado, se fudendo. Ricardinho, gente boa, mano. Mano, ó. Ô, Eduardo, bem lembrado, hein, mano. Danilo, cadê a cachaça que você comprou? Vamos tomar um pra experimentar? Não, não, não. Não, não, não só experimentar. Eu fico zoado. Mano. Não, não, não. Não é pra beber, Cadê? não. Cadê? GG, pega lá. Tá lá no, no barzinho, mano. Tá que, que bagulho pariu, delicioso. Mano. Mas aí, velho, bota num copo assim, dois. Bota um copo, só com uma pedrinha de gelo, só pra tomar geladinho. Irmão, eu tomei esse bagulho, o cara chegou lá, lá em Curitiba, lá, na casa você você lá. Você Curitiba? E ele falou assim: ele falou, ó, daqui é a cortesia da casa, tá? Ele deu um copinho pra mim, um copinho pra você Ele falou, é, é cachaça, mas ela é. O teor alcoólico dela é muito baixo e é diferente. Aí eu falei assim, eu falei, mano, não gosto de cachaça, mano. Né, aquele bagulho que queima, caralho. Malandro deu um gol nesse bagulho. Que bagulho gostoso, é mano. Não é nem é. pinga, não tem nem de pinga. Você vai ver, mano. Vai, vamos Aí lá. eu comprei o bagulho e trouxe. Você vai experimentar. Antes da gente finalizar o podcast, pra você falar uns bagulhos que você quer fazer. Luiz Felipe, falei com você no Instagram. Ô, irmão, que. Se eu não me engano, esse dia eu tinha conversado contigo, foi um negócio aí do, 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 dos polícia aí, não foi? Depois você dá um toque aqui pra mim aqui. lembro que eu falei contigo, mano. Caralho, que... hoje 700 pessoas no canal menor. É Foda, hein, mano? E, ó, hora, e hoje hein? o pessoal até comentou aqui. Hoje lá no, no, no Andrei tá o, o Ribas. Da hora. É, o pessoal falou, mas aqui não tem. Aqui eu falei, bem, aqui o sol nasceu pra todo mundo. Tá lá de boa, tranquilão, e aqui nós estamos aqui. Eles fazem o deles, a gente faz o nosso. Cadê a câmera Pega aí, câmera Danilo, cadê a cachaça que você comprou? Oh, o Eduardo Valverde quer me ferrar, né, Eduardo? Porra, mano. Do Cascão? Que Cascão? Fala do Cascão? Não sei não. Cascão não lembro, não. E 500 pessoas aí, mano. Muito foda, mano. Ó o Lucas PGL. Foda, Se são e o cara já tá meio rasga a calcinha, imagina bêbado. Não, castrão, castrão alterado é engraçado, hein, Não, é perigoso. Louco, fiquei ruim pra caralho um dia lá, meu. Bebi lá, cheguei em casa, atacou a, a tudo em mim lá, fiquei zoado, mano. Aonde? Aquela vez que nós fomos lá no Andrei lá? Você nem bebeu, cara. Bebi, caralho. você estava com a... Eu bebi aquele whisky lá, aquele whisky com sabor lá, meu. nunca mais eu bebo aquela porra. Ó, tem tudo. Mel e pequi. Só uma carinha só, caralho. Só uma carinha, só pra experimentar. Tá que pariu É assim que põe? Aê Ó oh, Aí mano. ó Pra nós finalizar põe ainda dá pra nós, nós É, vamos finalizar em grande estilo de, aqui Um cinco minutinhos ainda dá pra nós manter aqui, ó pra nós vou, estar vou estar aceitando Vou oh, estar aceitando Ó o cheiro, cheiro Ô oh, Marcelão de Londrina Um abraço, irmão Tamo junto Deixa eu ver o cheiro Cheira Hum, o cheirinho é bom, hein? Não é bom? Caralho, um brinde aí. É nóis. Ao Zaca Merda! Zaca Bosta! <laughs> ah, que dia o Danilo vai chamar o Cássio pra uma resenha na piscina dele? Mano, nem eu tô entrando na piscina. O bagulho é ai, gelado ai, demais, mano. Que da hora. Não é hein? bom? Nossa, boa mesmo, hein? Você trouxe uma pra mim também? Ou só... Não, só Caralho, pra Caralho, mano. Porra, mano. Ó, oh, man oh, o cara tá falando. Mandei o Love Pick sobre o Cascão. Da eu trilha bem, sonora tá? do gueto. Fazer um pod com ele. Hum? Pra ver as ideias do Castro. E ele sobre... Ah, o cara tá falando aqui, ó. Do Cascão aqui, ó. Ele tá falando que é da trilha sonora do gueto. Não sei quem que é esse cara. O cara tá falando pra me contar aqui da, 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 do tiro que eu dei na TV, o Douglas. o Douglas, você não é da corrigidoria não. Porque fizeram essa pergunta pra mim lá na <laughs> Ainda que você deu um tiro na televisão, mas não, pô. Isso é história, caralho. história pra eu dormir. Gostosinho, né? Tá bom, cara. Tem Gostei. Um né? Não, não. Hã? Quero... É? Não. Só um pouquinho. Não, caralho. É. Não, caralho. É. não. Um golinho, caralho. Olha o que aquele fudejo Tá bom. Tá bom, macho, caralho. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, pô! Não bebo. Tá bom você não beba. Quer o bebo. Não, não, não. Aí você eu, tá eu, querendo. Eu vou estar aceitando. Ó, oh, eu tomei aquele uísque de sabor lá no André aquela vez lá, mano. Você é louco, mano. Acabou hum. comigo aquilo ali, mano. Até a Labirintite me atacou. Tomar <laughs> no cu, mano. Caralho. O cara mandou mais 110 aí, Gigi ou não? Ó, não. Oh, aqui o cara perguntou aqui, ó. Oh, da ROTAC, o Jonathan. Ô, oh, Jonathan, Castro, já ouviu falar da ROTAC e ataque de Campinas? Manda um abraço aqui pro meu pai, ele é Cabo Vieira da quarta cedo vinte e três. Vieira, um abraço irmão, tamo junto hein? Eu já vi falar aqui, cara, mas eu não tô assim é muito apático com qual a atuação deles não, entendeu? Então, mas eu já vi falar assim, beleza? Eu já trabalhei com algum policial, José Carlos Rosa da cidade de Botucatu. Não, irmão, Botucatu eu nunca hum, trabalhei não. Trabalhei só aqui na Zona Leste, na Zona Leste de São Paulo. Ô, oh, Valmir Cavalieri. Um abraço, é outro também que não faia com a gente aqui. Valeu, Valmi. Ó, oh, vou aí fazer uma visita pra você. Qualquer hora, hein? Já quer eu picanha, já. Não, cara. caralho. Caralho, não, não, não. Caralho. O cara é gente boa pra caralho, Ó, oh, ele tá querendo pegar uma picanha. Não, não, não. Eita. Ele me chamou pra ir lá tomar uma com ele. Lá eu vou lá tomar. Com você, beleza, Valmi. Valmi Cavalieri, da casa de carne Cavaliere aí, ó. Gente boa demais, mano. Tamo junto, velho. É assim: quando não está sentindo nada, está sentindo sono. <laughs> é assim mesmo, caralho. Não, não adianta o cara ficar reclamando. A idade quando chega, velho. Você tá fudido. Ó, já fui lá no, no. Tava com o olho zoado. Fui lá no SEMA, cheguei lá, o médico falou que tá com a catarata no olho. Puta que pariu. Vou ter que me fazer uns programas de pirata aqui. <laughs> ó, já vou mandar fazer já o bagulho aqui, ó, pra colocar aqui. Piratão, velho. É, tá aqui. A idade não tem jeito, mesmo Não tem jeito. A idade é. Chegou pro cara. Só tem uma coisa que sobe com a idade: é a gengiva. A gengiva sobe, só. O resto, tudo, ó. A, a orelha? Garganta. A orelha? Não, a orelha cai também. Ela vai ficando compridona aqui, ó. Chinela Havaiana. <laughs> Não. Família, vamos ficando por aqui, mano. Queria agradecer a todo mundo aí que colou no canal. Certo? Quinta-feira, mano. Vamos ter podcast aí, espero, né? Que... Será que vai dar na hora certa? Porque falou que é tre... restam três dias mas não vai contar a partir do anúncio lá que eu recebi um e-mail lá é. foi de dia é. não foi à noite então daqui a três dias são quantos dias ah, então, ok. hoje é terça quarta quinta sexta então só todo mundo. não hoje hoje conta um dia hoje depois da meia-noite vai contar um dia vai falar faltam dois dias aí quarta falta um dia quinta um dia não vai para escola não filha de uma puta 3 vezes 9, 18. Nossa! Oh. <laughs> 3 vezes 9, 18. Acertou, <risos> cara! Miserável! <laughs> tá ah, acertou, véi, acertou tá. miserável! A rescisão do GG. Pode pagar 200 reais pra ele, mano. Ele não vai saber o valor dele. 18. Conta, acertou, miserável! <laughs> É isso aí, família. O nosso foco aqui é esse, mano. É dar risada, mano. Ai, não, é nada, não é nada agressivo, não. Não é nada bagulho polêmico. É isso. Só da risada, mano. Demorou? Tudo que a gente conta aqui, nada é verídico. São só suposições, suposições. da nossa cabeça. Demorou? Nada que, nada que é dito aqui pode ser usado contra nós. É exatamente. Porque são tudo. Fantasias. Fantasias. Ilusões. Sargento Castro é um ator. Entretenimento. O Castro nunca foi polícia. Não. Só para avisar vocês. O Porra, Castro mas, ele caralho. é você aquele cara você que, que bajula a polícia, como é que é o nome? É, é... Espragato. Espragato. <laughs> o Castro é que nem aquele mano da SWAT. Ah, tem o que fala próprio... que trabalhou na SWAT lá e ele... é, o, é o baguncinha o O Castro é o baguncinha nunca oh, foi na polícia. que tem... você falou Espragato, mandar um abraço pro nariz. É o primeiro Espragato lá do 21 gato pra caralho lá, <laughs> me jogava a bola com a gente. Aí, Nariz, um abraço, irmão. É ó, oh, o Eric, vou responder só isso daqui, isso daqui é legal. O Eric Fogundo perguntou assim, qual que é a melhor ocorrência que o senhor mais gosta? A ocorrência que eu mais gosto é aquela que eu fodo o vagabundo, velho. Ladrão! Até a sua vida dele, essa é a ocorrência que eu gosto, beleza? É nóis. É nóis, família, vamos ficando por aqui até quinta-feira, é nóis, tamo junto. Deixa o like aqui nesse canal, se inscreve e é isso. Quinta-feira tamo de volta e ó... Manda no chat aí, GG rapidinho. Milão, milão. Pra quem se cadastrar na Blaze. A Blaze. Você pode ganhar até 5 mil reais de bônus. <laughs> Só pra nós aqui, ó. Só pra nós. Certo? Ai, quem tem culto aí é mesmo. 5 mil reais de bônus. E você vai concorrer a milão no Pix, que eu vou dar. Certo? Então vai aí se cadastrar. Nós estamos junto Força e honra. Falou. É nóis. Fui. Tchau. Quinta-feira é nóis. É nóis. Valeu, pessoal. Tamo junto, hein? Quando eu, Tamo fazer, junto. Quando eu fazer assim. Ai, caralho. <laughs> Nossa, que demônio, mano. Já era, caralho. Porra, mano. Nossa, mano. Que sua língua caia, é desgraçado. Nossa. Que porra é essa, mano? <laughs> caralho, Mas, mano. Vai esconder o gente que tá quebrado. <laughs> Tchau, família. Até quinta. Valeu. Falou.